Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow Sport Club, dia de transmissão. Transmissão da final do Campeonato Carioca. Finalíssima do Carioca, tô muito bem vestido. Né? É, muito bem vestido. Muito bem vestido. Mais ou menos, né? Há controvérsias. Bom, deixa eu falar, quem tá aqui comigo tem o David Jones, tá aqui do meu lado. Hoje aqui, ó, vamos comemorar mais um título, ou vamos comemorar mais um título, Igor, ou vai ser confirmado que você é o pé frio máximo da história. Acho legal. Acho legal? Eu não acho. Caralho. Não. Bom, tem o Cross aqui pra secar também. Tu fez mó propaganda do cara, o cara te deu uma puta tirada. Não, aí é pô. Foda, hein? Tá todo mundo falando que a gente só ganhou outro jogo que ele não tava aí. É difícil. Aí é pô, já que é possível. Já né? Vemos perder Libertadores, né? Perder Supercopa, é perder... O que eu já vi Flamengo perder de título. Porra, eu também. Nos últimos anos, inclusive... Mas é porque eu tava assistindo, por isso que a gente perdeu. Ah, pode crer. Cara, eu gostaria de comentar sobre o seu topete. Aqui, ó. Posso? Mandou. Belo topete, hein? Quanto tempo ficou trabalhando aí? É? Não, agora eu cheguei lá no barbeiro lá... Aí, bom, eu tenho aqui na mesa com a gente o Théo e o Coen também. Salve, salve. E aí, Théo? Fala, Igor. Beleza, gente? Théo José. Pra poder comentar do meu topete. Do seu topete, cheguei no barbeiro, falei... Irmão, a barba tu tira na moralzinha, mas deixa pontuda porque eu não tenho queixo. Ah, tu gosta de ficar com aquela sensação de cabeça afinada aqui, porque né? Assim, eu não tenho queixo. Aí fiquei aqui, ó. Tá, ok. Você quer tirar o efeito caixa d'água. Isso. Saquei. Aí falei, pô, mas aqui no cabelo aqui, tu tira só as pontinhas que eu vou deixar crescer pra ficar igual o Steven Seagal. Você tá tentando ainda. Já tô gordo igual o Steven Seagal, então agora é só. Mas ele tá gordo, gordo, gordo? Gordo, gordo, gordo. Cara, vamos lembrar uma coisa muito importante de se falar... Que é ao vivo com imagens. Tem imagem? É temos sim. Imagens, boa. Família. Ao vivo com temos imagens na final do Cariocão. Mas, ô Davi, é o seguinte, tem imagem, né? Tem as imagem. Pessoas vão... Não, mas não a nossa, a do jogo. Do jogo. E então a gente também, vai ver o Gabigol, o Victor Pereira, inclusive, o nosso querido Diniz. Bota aí, ó. Everton Cebolinha aí na tela aí pra galera ver. Vai jogar, hein? Vai jogar. A gente vai falar sobre escalação, Théo, rapidamente. E, novamente, vamos agradecer aqui Théo José, que vai narrar esse jogo com a gente. Um prazer tê-lo aqui. Théo, muito obrigado por ter vindo aí. Obrigado, David. É um prazer enorme estar aqui. Vamos tentar aprender com vocês. Não, a gente que vai tentar ajudar na transmissão. Boa, Théo. E que a gente possa levar muita emoção aí, porque é um grande jogo, né? Aí. Decisão de Campeonato Carioca, ela é uma decisão diferente. Geralmente o jogo de decisão é um jogo truncado. No Rio não tem isso. No Rio, os dois times entram para ganhar. Então, o Flamengo, a gente vê pela escalação que daqui a pouco a gente vai falar. O Flamengo não vem com o time para conseguir um empate. O Flamengo vem para ganhar. E o Fluminense tem no seu DNA nesse time, que é um time também que busca o ataque. Então, sintoma de um grande jogo. Boa, Théo. Tá animado, cara? Cara, estamos animados, né? Vambora. Parece mais nervoso do que animado, cara. Pô, não, a gente passado, você não viu a última vez, semana chegou aqui todo feliz. Terminou a transmissão triste. Só que aí, no meio da semana, esse Flamengo Victor Pereira aí faz aquele papelão de perder pro Alcas lá no Equador e o Fluminense passa o carro no Sporting Cristal. Aí dá, os caras, pô, tem jogo, né? Tem bola pra gente conseguir virar isso aí pra cima do Flamengo. O Alcas, famoso time do Cássio, hein? Tem até a cara do Cássio no logo do Alcas. É isso aí. Por isso que ganhou. Exatamente, tá lá. É isso. Bom, quero ouvir hoje, Théo, o seguinte. Ele é danadinho! É, tem muito danadinho e tem um danadinho que é surpresa no banco do Flamengo, né? Bruno Henrique. Esse tem DNA do Goiás. Então já é um jogador. E no Fluminense tem um que entrou como titular no jogo contra o Sporting Cristal. E arrebentou com o Marcelo. Tem muito danadinho hoje. Muito danadinho. E aqui também. Vamos lá. Ô, Davi, tem coisa boa aí pra falar? Temos coisa boa. O Igor vai falar de coisa boa pra nós aí, hein? Queria lembrá-los, na verdade, avisá-los, né? Que o Prime Video, cara, vai transmitir a Copa do Brasil, um dos principais campeonatos do país, né? Do lado do Campeonato Brasileiro, é o mais importante. E pelo segundo ano consecutivo, cara. Tá lá no Prime Video pra você, que trouxe aí em 2022 uma linguagem mais digital pra transmissão, né? Que era o Casimiro e o Thiago Leifert que tava lá participando, fazendo a Copa do Brasil lá pelo Prime Video. E esse ano, cara, vai rolar de novo. Nós vamos poder ver o nosso Mengão lá, passar o carro em todo mundo. E pra mim é mole, porque assim, pô, eu tô na sala ali, eu já sei onde vai passar. Exatamente. Já vai direto no aplicativo do Prime Video, já era, já assiste ali de uma vez. Bom demais. E, pô, com um time renovado, cara. Sim. Eu vou colar aqui, ó, o Rômulo Mendonça, o Bruno Cantarelli, o Kleber Machado, cara. Que isso? Tá poderoso o bagulho lá. Os caras pegaram o time forte, hein? Tá poderoso. Grande Kleber, grande Kleber. É, além de outras pessoas também que vão fazer parte da transmissão, comentaristas, streamers, ex-jogadores, todo mundo participando aí para brilhantar a Copa do Brasil, que vai estar lá no Prime Video. Bom, então agora você não precisa mais ficar procurando na internet onde assistir o jogo, porque tá lá no Prime Video. Beleza? Só sentar na tua TV ou então pegar teu celular, entrar no aplicativo e já era. É isso. Tá? Já era. E também, vamos falar e agradecer mais uma vez a Dali, né? Que é a empresa que tem os direitos do Campeonato Carioca e tá compartilhando com a gente pra gente poder fazer essa transmissão aqui. Então, os links da Dali estão na descrição. É um aplicativo que teve os direitos do Campeonato Carioca. Você podia ver os jogos todos lá de Flamengo, Fluminense e dos outros times menores também. E lembrando que lá a Dali tem a tecnologia diferenciada que o delay é menos delay que a TV. Que é isso? É, rapaz. Aí sim, hein? Impressionante, deixa tá só, bom? Desculpa, deixa eu fazer um parênteses aqui. Faça. Jogos do Flamengo, Fluminense e outros times menores. Exatamente. Agora eu gostei. Perfeito. Que isso. E lá você pode, né, assistir com diversos outros criadores de conteúdo. É porque não tem o Flamengo, não tem o Vasco e Botafogo, entendeu? Entendi. Não é, é porque o Vasco e Botafogo tá não chegaram a acordo. O cara é liso, hein? Mas é verdade, pô! É verdade! Então entra lá na Dali, você pode assistir, que tem diversas comunidades diferentes que fazem, você pode escolher ver com o seu criador de conteúdo favorito lá na Dali. Então o link tá na descrição, entrem lá e mais uma vez, obrigado Dali, acessar o daliapp.com.br, é o link na descrição que você vai achar, tá bom? Oh, e dá-lhe flu. É isso, cara. Do nada, de graça. É isso. E não? Sem dó. Você não é sem dó. Sem gracinha. Ah, eu não gosto um pouquinho. Meu Deus. Agora tem gente falando que ele cai mesmo se o Flamengo for campeão. É, né? Mesmo? Tem muita gente falando. Eu acho, sinceramente, eu vou pedir pro Você torceria pra isso? Pra ele sair, seria uma boa. Seria legal, você, né? Já foi o meu limite já. A gente não tá demitindo. A gente tá demitindo técnico que foi campeão do Libertadores da Copa do Brasil, porque que foi campeão do Carioca. Tá tranquilo. Exatamente. Vai ser mais uma aí pro Mengão. Verdade. A gente vai entrar com três zagueiros? Não. Calma aí, então, olha só. Eu vi essa escalação aí, essa escalação ele não é possível, tá? É uma escalação diferente. Pode passar? Diferente do último. Eu só quero, assim, nós vamos entrar com três zagueiros? Sim, pô. Léo Pereira, Fabrício Bruno e o... É, verdade. Vamos entrar com três zagueiros. Então, vamos lá. Espero que o Victor Pereira saia. Vamos lá, ó. Santos, Varela... Mas eu tenho uma teoria sobre isso. Vamos lá, vamos pelo zagueiro. Santos, Fabrício Bruno, Davi Luiz, Léo Pereira. Aí de um lado o Varela, do outro lado o Ayrton Lucas. No meio de campo, Gerson, Thiago Maia. Na frente, aí a gente tem que ver como é que vai ser isso. Pedro, Gabigol e Everton Cebolinha. Ele tá jogando sem meia. É o Thiago Maia, o Gerson, os três atacantes. Então, mas fica difícil agora a gente questionar, porque, querendo ou não, deu certo no último jogo. Mas não foi esse time. Não. Tinha o Matheus França no meio, ele não tava com... falta o Matheus... Não, ele tá com dois jogadores. Eu disse, porque o jogo mudou mesmo quando ele mudou tudo. Sim, exatamente. Então, verdade. O Gabigol ficou no banco e agora volta a jogar no banco. O Gabigol virou banco no outro jogo, nesse ele é capitão. Aliás, ele usou... Ele fez quatro substituições numa tacada só, né? Porque ele colocou o Felipe Luiz, o nosso querido Meme, que é o Vidal, o Gabigol e o Everton. Sim. De uma vez só. O Vidal tá fora hoje, né? O Vidal tá fora. O Vidal tá fora hoje. Cara, eu tenho uma teoria que quanto mais zagueiro no Flamengo, mais jogador ruim a gente tem em campo, tá ligado? Porque assim, quanto menos zagueiro... Porque nossos zagueiros são meio ruim. Daí, assim, é melhor a gente ter menos zagueiro. O Pablo é ruim? O Pablo tá no banco. O Pablo tá no banco. Não, mas tem gente que quer dizer, o zagueiro ruim é uma zaga lenta. Eu acho que é uma zaga lenta. E você tem no time do Fluminense o Cano, que é rápido. Passa a escalação do Fluminense. Então vamos lá. Fábio, Guga, Nino, Felipe Melo e o Marcelo. Aí no meio de campo, o André, o Alexander, o Paulo Henrique Ganso. Aí vem o Arias, o Cano e o Keno. É um ataque rápido. Sim. E o Alexander, que é lateral, mas vai jogar na meia. Ele, na verdade, ele é volante e estava jogando de lateral. Tá, exatamente. Desculpa. Ele começou volante, foi lateral e voltou para ser volante. Olha a cara desse arrombado, cara. Bota aí na tela aí. Bota aí o futebol aí. O artilheiro com 14 gols. Esse cara é maldade, cara. Ele crava demais, né? Ele crava muito. Esse é o maluco. Esse cara aí, na minha opinião, é quem eu tenho mais medo ali do lado. Pra você... Quem que tu acha que é o cracaço? Cara, eu acho que o Cano é um absurdo, ele crava demais, isso não tenho o que falar, mas pouca gente fala do Paulo Henrique Ganso, que tá jogando. Quando ele quer, ele é monstro. Ele é um absurdo. E o Arias também. O Arias também. Cara, o Arias foi uma contratação, assim, absurda que o Fluminense fez. É um cara, aqueles caras desconhecidos que você fala, pô, que esse cara... É muito bom ver o Arias jogar, assim, ele é muito forte, ele segura a bola pertinho do pé ali, eu acho que... Bom, vamos ver. Agora, tem uma sacada aí do Victor Pereira, eu acho, na cabeça dele. Não estou dizendo que isso vai dar certo. Eu acredito que o Everton Cebolinha vai colar em cima do Marcelo. Porque o Marcelo, a gente sabe que é um ótimo jogador, mas não é um jogador de marcação. Marcelo... E nesse esquema do Fluminense, eu acho que ele vai apoiar. Então, só na minha cabeça entra o Everton Cebolinha se realmente acontecer isso. Né? Mas, Théo, quando o Marcelo apoia o Alexander por já ter feito a lateral esquerda, ele automaticamente deve recuar e fazer a do Marcelo e o Cano também ajudar ali na marcação. Pode ser isso que o Diniz está pensando. Até não dá para segurar o Marcelo. Né? Marcelo não tem como. O passe que ele deu na quarta-feira de Trivela é um absurdo, é pornográfico. A pergunta para vocês dois flamenguistas... O negócio é o seguinte, olha só, vocês dois flamenguistas aí. A pergunta é... Vocês estão torcendo pro Cano não entrar hoje? Que isso? Que isso, cara. É assim. Não, ué. Ele vai entrar, né? Idealmente, o Cano... Não pode entrar. Assim, não no meu. Assim, o Cano pode furar, pode penetrar, pode entrar a qualquer outro lugar, mas... Ok. Não no Mengão, né? Não. No Mengão não, né? Okay. É, porque assim... Apesar que o Cano tem essa anotação aqui, ó. É, contra o Flamengo, ele já jogou 10 vezes, tá aqui, ó, Cano, artilheiro do Brasil, 2 vezes foi artilheiro do Brasil ano passado, ele já marcou 5 gols em cima do Flamengo, pelo Fluminense ou pelo Vasco. Isso é triste isso. O negócio é que acontece, semana passada, isso foi uma coisa, entrou 5 vezes. O Victor Pereira conseguiu segurar o Cano, na semana passada, segura o Cano não conseguiu desenvolver nada. Não conseguiu desenvolver nada. Então, assim, eu acho que ele vai tentar fazer a mesma coisa hoje, mas vamos lembrar que o Flamengo ganhou o primeiro jogo 2 a 0, então precisa ser 2 a 0 para ir para os pênaltis. Diniz foi expulso, então o Diniz não tá, tanto que é o auxiliar que tá falando aqui. Como é que tá com a cara de Eduardo. Esse aí é o Eduardo Barros. Eduardo Barros, novinho, né? 38 anos. E o Samuel Xavier também foi expulso. Porra, 38 anos? 38 anos. Caralho, parece o pai do cara e ele é da minha idade, mano. 38 anos. Caralho. Bota o... O Fluminense chega muito forte para essa decisão e a gente tem consciência que vamos fazer um grande jogo e merecer essa remontada e, consequentemente, o título. Duas em uma, queria saber se você conversou bastante com o Fernando Diniz, né, que não vai estar aqui na beira do campo, sobre a estratégia do Fluminense. E o Marcelo, começa jogando? O comando é do Fernando Diniz, em que pese que ele, infelizmente, não vai poder injustamente estar na beira do campo. Eu converso com ele todos os dias, hoje já conversamos também, e eu irei ali simplesmente representá-lo. Em relação ao Marcelo, vamos deixar para a escalação uma hora antes da partida. Pô, uma coisa sorrisinha aí foi mais recuperada, né? Tem uma curiosidade dele, ele era assistente do Fernando Diniz no Atlético Paranaense. Aí quando o Fernando Diniz saiu do Atlético, ele ficou lá um tempão como assistente, só voltou agora pro Fluminense junto com o Fernando Diniz. Já dirigiu o Atlético em 30 oportunidades. Olha só. Caramba. Não é um cara, não é um auxiliar inexperiente. Né? Muito obrigado, Fernando Diniz, no último jogo, ele foi expulso porque ele invadiu o campo esbravejando louco por cima do juiz e injustamente expulso. Pô, maneira essa camisa aí, ó. É, a camisa do treino, né? Porra, vamos mandar vir, pô. E essa sua é de que ano que é? 95. Essa daqui é de uma época que eu não gosto muito de lembrar, não, pra ser sincero. Mas tem uma assinatura bacana aí, né? Meu irmão, mas quem escreveu aqui, isso aqui tem peso, pesa muito, inclusive. Pode ver que eu tô meio corcunda aqui, meio... Mas quem foi que assinou? Porque não dá pra ver direito. Claro que dá, pô. Zico, caralho. Quem mais? Agora sim, agora sim. Pô, não, podia ser o Gabigol. Também era bom, hein? Quinta-feira vai ter outro. Olha lá, Gabi, né? Tá faltando gol, Igor. O que você acha disso? Eu não entendo por que ele entrou nessa parada de tirar Gabi, a porra do gol, pô. Porra. Tem que fazer Gabigol, cara. Pô, tem que... Pô, Gabigol, olha aí, ó seu ídolo. Olha, Victor Pereira. Seu ídolo, grande ídolo. Eu lembro dele gritando, chegando. E o Marcos Braz ali atrás. Fica olhando ali, Théo, que a sogra vai descer já, ó. Vamos ver. Já ela sai ali. Tá no banco ali o Rodrigo Caio. Matheus França aí que vai pro banco hoje. Vocês estão vendo, olha aí, ó, o Davi Luiz, ó, estiloso. Cabelo na gripe. Então, você sabe que o Davi Luiz é o único calvo cabeludo? É verdade. Ele é calvo e cabeludo. Mas eu acho que é por isso que ele é cabeludo, é pra tentar esconder a calvície. Olha o cabelo na régua do Everton. Lá na grife. Pena também. Que é reserva. Pois é, né? Vamos ver essa cabeleira depois, né? Tem umas paradas que é difícil de entender. Vocês estão vendo ali, ó, que tá chovendo. É que hoje no Rio choveu, parou, choveu, parou, choveu, parou. 23 graus. Mas o Maracanã parece que a gente viu no aquecimento... Tá com o gramado tranquilo, sem problemas. Tá, bom, essa temperatura é boa que o jogo não fica, né? Dá para os caras correr na moral, né? Ainda vai ter parada técnica mesmo assim. Ó, o Victor Pereira falando, bota aí. Grande Victor Pereira. No meio da semana não foi um resultado muito bom, né, em relação à estreia da Libertadores, nada bom na verdade, mas você preservou a maioria dos jogadores. Eu queria saber se a sua ideia em preservar esses atletas é para utilizar o mesmo time do primeiro jogo hoje. O que você tá pensando para essa partida, já que o Flamengo tem uma boa vantagem? Não tinha saído da escalação ainda, né? Quando vê isso aí. Essencialmente ganhar o jogo. Né? O que estamos a pensar é entrar com uma equipa competitiva para ganhar o jogo. Tá triste, hein? Então, você preservou os jogadores. Hoje é para utilizar eles novamente ou não? Não, fizemos a gestão que tínhamos que fazer, que eu entendi que devia fazer, tendo em conta... Antes para ganhar o outro jogo. Essa é a pior entrevista que eu já vi. O cara tá chorando. Mas ele foi gente boa com a Record. Mais competitiva possível para ganhar este título. E você vê o Campeonato Carioca como obrigação? Eu vejo o Campeonato Carioca como o Flamengo tem a obrigação de ganhar todos os títulos em que entra para disputa. O Flamengo é uma equipa grande que quer conquistar títulos e este não foge à regra. O homem não vê a hora de ir embora, Théo. O cara quer ir embora. Mas ela levantou, ela falou assim, você poupou os jogadores. É porque você poupou para eles jogarem hoje? Aí ele teve que dar aquela resposta meio idiota, entendeu? Sim. Caramba. Vou falar nada, não. Queremos sua opinião, Théo. Queremos críticas de Théo José. Vocês ficam aqui, eu vou pra rua depois. Galera, olha só, agradecer a todo mundo que já tá aqui na live. Já temos 14 mil pessoas aí. Boa, não esqueça de deixar o seu like e se inscreva aqui no canal do Flow Sport Club, tá bom? Boa. Só clicar aqui embaixo, vai ter o jogo com imagens. Vai ter imagem? Vai ter, ó. Bota o Maracanã aí pra galera ver, ó. Maracanã aí. Tá aí o Maracanã, já com as torcidas, vai ter imagens, tá certo? Boa. E a gente vai acompanhar tudo até o final, intervalo, tudo. Vai ter tudo aqui pra vocês, tá bom? Com isso. Imagens, tá bom? Vai ter nosso intervalo, vai ter entrevista dos jogadores, da saída do campo, vai ter tudo aí, né? E vai ter imagem da gente também, né? Não só como vocês estão vendo aí, nós também estamos aqui, né, no caso. Claro. E quem que vai narrar, Dali? É o Théo José. Grande Théo José, o homem. Agora, a gente tá vendo as imagens, Coen, não era pra ter mais torcedor fluminense? Estamos chegando, tá ali na sua, a norte, que não está mostrando agora, onde o Flamengo entra, já está relativamente cheio. O Fluminense esgotou os ingressos da Sul, boa parte da Leste e um pedaço da Oeste. Então, eu acredito que hoje, por ser mando do Fluminense, tenha um pouco mais de tricolores do que de flamenguistas, assim espero. E lá no Maracanã tem uma coisa que a galera entra bem na hora pra começar o jogo, né? Porque quer até pelo preço da cerveja dentro do Maracanã, né? Porra, assim... Gostaria de tomar uma cervejinha, faltou uns óculos escuros, tinha que estar tocando um samba... Porque a camisa do Flamengo, o chinelo, a bermuda e o cigarro de palha já tem. Caralho, esse cigarro de palha? Eu achei que essa porra era aqueles canudinhos de colocar no sorvete. Caraca, maré! Caraca, rapaziada! Mas o que tem na sua Coca-Cola? Olha só, informação aqui, rapaziada. Acho o agitado gamer acabou de mandar 5,50 aqui e falou: Dali porco, chupa cross. 4x0. Terminou 4x0? Não, terminou nada. 30 minutos ainda tá rolando. 4x0 foi gol, coitado. O Gabriel... Foi o Flaco Lopes fez gol de novo, hein? Flaco Lopes. Entrou e fez gol. Então, o Palmeiras metendo... Acabou o sonho, né? Mas parabenizar aí o Carpini, viu? Que fez um excelente trabalho. Chegou com a Água Santa com muita propriedade na final. Meteu bronca no Palmeiras no primeiro jogo. Foi amassado no segundo, mas faz parte. Faz parte, futebol, né? A diferença técnica é muito grande, né? Muito grande. Tecnicamente. É um time que tem o seu... Na boa, é um time que tem o seu artilheiro, Bruno Mezenga. É complicado. Não dá pra gente esperar muita coisa. Então como é que vai ficar o Santos agora? Como é que vai ficar o Santos? Pois é, um time que contrata o Bruno Mezenga é complicado também. E com 34 anos e 2 anos de contrato. Esse é o patamar do Santos, infelizmente, hoje, né? Infelizmente. Quer dizer, não tem um infelizmente pra mim. Eu quero que o Santos se dane nisso. Coitado do Santos. Deixa ele lá na Sul-Americana com a gente. Tá certo. Então, pois é, né? Estamos esperando vários times lá na Sul-Americana. Uhum. Vários times grandes. Opa! Vamos ver quem vai cair, mundiais, né? Que tá lá. Vocês também não podem falar muito, que é isso, Théo? Começou perdendo. É porque o terceiro colocado do grupo da Libertadores... Faz uma repescagem com o segundo da Sul-Americana. Antes é direto, e de repente vai pra Sul-Americana. Não, eu achei muito bom isso aí, porque antes é direto. Era direto. Agora tem que fazer um jogo contra o segundo lugar do grupo e vai ter gente da Libertadores caindo aí. Mas, Théo, o seguinte, o Coringão já começou com o Calvo metendo 2. Entendeu? Já mandou duas balas pro gol. Já falou, ó, eu vou ser o rei da América esse ano aqui, Théo. Você vai ver hoje, você vai ver esse ano o Calvo ser o rei da América. Sem o Renato Augusto durante sem 2 meses. Renato Augusto, é deu que é 2 meses. 2 meses ele vai ter que fazer artroscopia. Renato Augusto, ex-calvo, tá? O homem tá ficando cabeludo. Ah, é? Ah, não. Renato Augusto, pensei que fosse o Roger Guedes. Não. Roger Guedes depois, né? Poderia também. Deve estar procurando aí, né? Fazendo um scout. Então, você não tem problema de calvície, não, né? Ainda não. Ainda não? Porra, mas não vai ter mais. Não vai ter mais. Tomara. Tomara. Como que tá careca, cara? Já tá branquinho, caralho, cabelo pra caramba, pô. É. Que fique branco, né? Ô, Igor, olha só, tem uma pergunta pra você aqui, ó. Elizabeth Martins mandou. Vai passar ao vivo aqui com imagens? Vai passar ao vivo aqui com imagens... Nossa, e do jogo. Ah, boa. Vai passar o jogo também. Vai ter o jogo. Mas vai ter narração, Igor? Vai ter narração de quem? Só Théo José. Só? Só Théo José. Vocês são loucos. Tamo fraco, hein? Que isso, é o homem. Vocês são loucos. Bom, fala pra gente, Coen, qual é a diferença dessa escalação de hoje pra de semana passada? Só pra galera ter... Cara, eu acho que tem uma diferença grande na lateral direita com o Guga e Samuel Xavier. O Guga é um excelente jogador, mas o Samuel Xavier vem num ritmo muito forte ali. Joga na lateral direita, ele cai pelo meio de vez em quando, faz uma tabela boa com áreas ali na direita. Caralho, e parece assim, que manja, né? Olha só. Parece o Caio. E acho que, cara, o grande problema é a escalação do Felipe Melo na zaga. No lugar de quem? No lugar do Manuel e do David Braz, né? O Manuel tá machucado, tá relacionado, vai pro banco. E o David Braz sentiu na quarta-feira, não jogou. O Felipe Melo fez um primeiro tempo terrível na quarta-feira. Tomou um amarelo, o Diniz... Puxou ele e colocou o Vitor Mendes. Então, assim, ó, eu iria com o Vitor Mendes, mas ele jogou o Felipe Melo, talvez por ser final, talvez por ter uma presença ali do Felipe Melo. O que pode acontecer é o Felipe Melo tomar um cartão, ele puxa, coloca o Vitor Mendes no segundo tempo e segue o jogo. E na esquerda, com o Marcelo e o Alexander, como o Alexander é originalmente volante, você tem, obviamente, um revezamento com o Marcelo provavelmente ali. Às vezes ele pode cobrir o Marcelo na lateral esquerda. Enfim, cara, eu tô confiante, eu acho que é um bom time, eu falei da última vez, o Fluminense joga da mesma maneira com todos os adversários. Seja o Bangu, seja o Sporting Cristal, seja o Flamengo, seja o São Paulo. É sempre ruim, né? É sempre, Mas o negócio é o seguinte, cara, a hora de vocês vai chegar. Nós vamos comer os caras hoje ou não vamos? Cara, eu espero que sim, né? Vamos derrubar o VP hoje? É hoje. Eu acho que ele cai independentemente de qualquer coisa, mas ele não tá tão firme no chão, assim, entendeu? Tá certo, tá meio tipo um prego na areia, assim, basicamente. O Flamengo mudou, eu não lembro se essa zaga é exatamente a mesma do outro, mas o Varela entra, né, que no outro jogo, se não me engano, não foi o Varela que tava fora, no jogo, tem aí do jogo anterior, a escalação? Eu aqui, eu não tenho. Eu acho que o Varela não foi titular na última, mas deixa eu ver aqui. Boa. Mas enquanto você vê aí, eu dava. Ô, Théo, tem uma galera perguntando aqui se vai ter imagem do jogo. Vai ter imagem. Vai ter imagem. Vai ter imagem, vai ter imagem tudo direitinho. Boa. Vai ter imagem, vai ter replay, vai ter som de torcida. Quem vai narrar, Théo? Eu estarei falando umas besteiras. Grande Théo. Junto com vocês aí, vocês falam umas coisas sérias, eu falo umas besteiras. Grande Théo. Mas vai ter imagem, vai ter tudo. Boa, é isso aí. Vai ter um grande jogo, hein? Bom demais. Agora, o Marcelo. O que o Fluminense ganha com o Marcelo? Cara, muita qualidade técnica, né, Théo? Muita qualidade técnica. Na quarta-feira ele fez um passe absurdo. Eu acho que... E existe um respeito dos adversários. Eu acho que é um cara que ganhou tudo. Não tem o que falar dele. Cara, isso é verdade. Isso é um absurdo. O Marcelo é um absurdo. Assim, 25 títulos no Real Madrid. É o recordista de título de um dos maiores clubes do mundo. Então, o que tu vai falar do Marcelo? Não tem o que falar exatamente dele. Eu acho que é muita qualidade técnica. Obviamente, é muita experiência que ele passa pros moleques também. Imagina o Alexander, que jogou videogame com o Marcelo a infância inteira. O cara agora... Porra, segura aí, que eu vou subir, né? Segura a minha aí que eu vou subir, Marcelo. Eu tô com a escalação aqui semana passada, realmente a defesa é exatamente a mesma. É a mesma Luiz, Fabrício Bruno, Léo Pereira, Varela tava também e o Ayrton Lucas Santos. Aí no meio, Gerson Thiago Maia igual. O que mudou foi no ataque, porque semana passada era o Matheus França, o Cebolinha e o Pedro. Aí ele tirou o Matheus França e botou o Gabigol, que é atacante. Que ele jogou no meio, né? Provavelmente o Gabigol. Ele vai botar o Gabigol no meio. Aí isso é louco, porque simplesmente semana passada o Gabigol falou que queria jogar de centroavante, e aí bota ele pra fazer isso no meio da semana na Libertadores, e chega agora no fim de semana e bota... Eu não sei. Não, ele tá tentando. O VP tá tentando. Cavar uma expulsão. Sair, tá tentando sair. Ó, vamos mandar um beijo aqui pra minha mãe, Dona Valéria. Ô, Dona Val. Salve, Dona Valéria. Salve, mamãe. Pô, obrigado por estar aí com a gente aí, ó. É que é foda, porque aí eu fico mais bolado de falar umas merda. Quando tá minha mãe, quando tá minha mãe. Olha só, tem um monte de mãe assistindo. Daqui a pouco você esquece. Peraí, então o filtro do Igor é a mãe? Não, esse é o limite? A minha mãe, ela me deixa um pouco envergonhado. Ah. Mas eu não paro de falar merda. Tá certo, assim que eu gosto. Sempre bom assim. Bom demais. Muito bem, já dá pra gente escutar aí o Maracanã, rapaziada? Já tem as torcidas, tá cheio, hein? Aí, ó, olha lá. A torcida, bota o Maracanã na tela aí pra galera aí. E é, ó, olha, a gente teve lá, a gente viu que não é muito fácil encher essa porra, não. Não, é muito grande, cara. É vazio, parece maior, né? Verdade. É uma imensidão. A capacidade de 78 mil pessoas. E lembrando que hoje é um domingo de Páscoa, né? Pois é, e eles nunca liberam essa capacidade. Não, nunca liberam. Né? Ó, e o Cohen falou que hoje... Opa, voltamos, hein? Tamo ao vivo. Tamo ao vivo, voltamos. Voltamos. Aí, rapaziada, deu um pane geral. O Igor é isso aí. E não pode nem botar a culpa no Alê, né? Porque ele não tá aí, né? Ele tá na Itália, né? Porque senão não tinha falado que o Alê que puxou o cabo lá. Ó, galera que tá chegando aí, tivemos um probleminha técnico, tá bom? No momento da conversa aqui, mas já tá tudo estabelecido e a gente não precisa também ficar aqui explicando. Deu problema, cara. Deu problema. Voltamos. Já estamos aí, tá bom? Bota na tela aí que já tá a escalação na tela pra vocês aí. Bota aí. Boa, é isso. Bota na tela aí, rapaziada. É isso aí. Vamos voltando aí, ó, rapaziada. Aproveitar aí que todo mundo tá chegando, voltando pra live. Já vai mandando o link da live aí nos links. Pode mandar naquele grupo proibido que você tem no WhatsApp. Todos eles, pode mandar lá o link da live que a gente tá ouvindo. Por que grupo proibido? Ah, tem uns grupos que chega lá uns bagulho que você não mostraria pra sua mãe, por exemplo, cara. É verdade. Falar de mãe caiu. Falar de mãe. Então esse é o limite. Não mostra. Se eu não puder mostrar pra minha mãe, é proibido. Sim, exatamente. Ó, a gente já tá vendo aí a subida, né? É, agora a torcida do Fluminense chegou. Esse é o time do Flamengo. O Flamengo vem com o Santos, Fabrício Bruno, Davi Luiz, Léo Pereira, Varela, Thiago Maia, Gerson, Ayrton Lucas, o Gabigol, o Everton Cebolinha e o Pedro. Vamos ver se realmente vai ser assim. Eu não acredito que o Pedro venha pela ponta e o Everton Cebolinha venha pelo meio. Esse é o time do Flamengo, maneiro que ele, Victor Pereira. Ele tentou mesmo ser o Gabi, mas não consegue. Não tem jeito. É Gabigol e pronto. É Gabigol. Assim, a imagem ali eu acho que tá meramente ilustrativa, porque ninguém sabe como é que esse time vai estar posicionado em campo. Essa que é a verdade, a gente vai ter que avaliar já já. E já vamos pra começar, né? Criançada aí no campo. Ali o Davi Luiz. Aí você vê o Gabigol. É Gabigol que nesse Campeonato Carioca não foi um jogador que fez tantos gols assim. O Gabigol nesse Campeonato Carioca ele tem apenas 5 gols. O artilheiro é o Pedro, né? Do Flamengo. O artilheiro é o Pedro com 9 gols e o artilheiro do campeonato é o Cano com 14 gols e o outro jogador o Lelê, do Fluminense é o Lelê, do Volta Redonda com 13. Olha o homem aí, Théo. Olha o Marcelo aí, ó. Vem o Marcelo com seus 34 anos fazendo a sua estreia nesse Campeonato Carioca. Porque ele vai jogar contra o Flamengo 17 anos depois. Né? É isso. 17 anos depois vai pegar o Flamengo. E quarta-feira foi a estreia dele, foi a reestreia dele pelo Fluminense e a estreia dele na Libertadores. Ele nunca tinha jogado a Libertadores também. E ali o Felipe Melo, ó. Rufi. Bom, rapaziada, falta pouquinho pra começar. Vamos botar aí a tela cheia aí, Vitão, por favor. Boa. E, Théo, é contigo agora. Vai subindo para o gramado o time do Fluminense, subindo para o gramado o time do Flamengo. Sou tricolor de coração, sou do clube tantas vezes campeão. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo eu hei de ser. Sente o clima no Maracanã. Muito bonitinho esse cabelo do Pedro, né, cara? Não, cara, é assim, eu te falar, realmente, mas o cabelinho do Rony é insuperável, tá? Ele manda um negocinho ali que é Pô, mas do Everton também tá uma régua sinistra, moleque. Muito bem, o Everton também tá demais. Maracanã em uma tarde, noite, uma noite, né? Fantástica. Jogo de time grande é assim, tem que ter duas torcidas, não importa se uma vai ser maior do que a outra por causa do mando, que é o caso do Fluminense hoje. Mas olha como tá o Maracanã, olha a festa que faz o torcedor do Fluminense, enquanto que os jogadores já estão perfilados. Daqui a pouquinho... Tá aí o que você queria, como diria o Januário Oliveira. A bola vai rolar para a grande decisão. 2-0 começa o jogo para o Flamengo. Pois é, a gente viu na escalação, né? E o grande problema semana passada que o Flamengo enfrentou foi a questão que o Fluminense dominou completamente o primeiro tempo. Aí o Victor Pereira chega à conclusão que tirar mais um meio de campo é a solução, né? E botar o Gabigol de novo. É no mínimo confuso, né? Grande Victor Pereira, que aliás estava deprimido ali, né? É. A princípio. Ô, Jean. Que houve? Perdemos o sinal da Dali, por enquanto. O vídeo ficou privado, né? Entende? Avisa pros caras aí da Dali. Que tem que... Vamos ver direto com os caras aqui. Boa. Ok. A bola rola daqui a 5 minutos, isso, dá tempo. Segura aí, gente. Segura aí que a gente 5 minutinhos. É isso aí. A gente tá de volta com a imagem. Tem 50 mil pessoas aqui na live, galera. A gente já vai ajeitar aqui. e a gente continua, tá bom? Não esqueça de deixar seu like na live, muito obrigado. E é isso que a gente tá falando, ô Coen, você acha que, assim, que você falou que o Fluminense não vai mudar o jeito de jogar de jeito nenhum, vai continuar e tal. Só que no meio de campo desse jeito, sem um meia, né, no caso, né, vai ser o Gabigol, não sei, a gente imagina que vai ser o Gabigol. Né? Como é que você acha que vai ser esse meio de campo aí? Cara, eu acho que o meio de campo aí, o Fluminense, ele tem uma vantagem de ter o André e o Alexander ali fechando a casinha. Tem uma vantagem sobre o Flamengo, porque o Flamengo realmente ele não tem uma meia de ligação para chegar no Cebolinha e no Pedro. Mas eu acho ainda assim que vai ser um grande jogo. Ele vai na mesma estratégia da semana passada, vai liberar o Ayrton Lucas. E eu espero que o Diniz tenha visto isso, porque semana passada o Ayrton Lucas tinha um shopping center para andar ali na esquerda. Então, foi o destaque, né? Foi o destaque e deitou e rolou. Então, assim, eu acho que a ideia do Diniz deve ser fechar o lado esquerdo com o Ayrton Lucas. O Varela não apoia, não tem tanta qualidade técnica para apoiar. Então, e é o lado que o Marcelo ataca um pouco mais, que é o lado esquerdo do Fluminense. Aí, voltamos, hein? Pra cima. Bota na tela aí. Vamos lá. Vamos lá, rapaziada. Boa. Ó, e vai começar, e é o seguinte, eu queria fazer uma observação sobre o Victor Pereira, meu querido Théo. Você não achou ele meio cabisbaixo, meio triste na entrevista? O que será que tá acontecendo com o Flamengo? Será que já avisaram pra ele? Será, rapaz? Será que a mala dele já está no corredor? Mas, ô Théo, será que o Flamengo teria coragem de mandar um técnico vencedor embora, cara? Logo Flamengo? Não. Nunca fizemos isso antes, pô. Ó, aí é novidade, né? O drone nos braços da galera, ó. Esse drone a gente falou, né? Que tá meio mas é porque a torcida do Flamengo tá gritando muito alto, pô. As ondas sonoras... As ondas sonoras estão balançando o drone, Gostei. Olha lá, as ondas sonoras dão uma desbalanceada no coitado, pô. Não é culpa dele. Ó, a galera do Flamengo tá acesa. Tá cheio. Tá bacana, tá bacana. A expectativa é de cerca de 70 mil pessoas. Não é gostoso? A expectativa é de 70 mil? É, 70 mil. Rapaz. É, porque são 78 mil lugares, expectativa de 70 mil. Nunca tem. Aí você vê o banco da equipe do Fluminense. Aí tá o Pedro Rangel, Vitor Eudes, Vitor Mendes, John Kennedy, Felipe Andrade, o David Braz. Eu digo pra você, o David Braz tem 35 anos. 35. Começou no Fla, né? Sim, ele fez o gol do título. E o Lima também no banco de reservas. O Lima que entrou no outro jogo. Sim, entrou. Foi o David Braz e o Ronaldo Angelim naquele título lá. Pois é. Ele foi campeão carioca pelo Flamengo em 2011. Não foi. Aí a gente tá vendo o banco, ó. Rodrigo Caio, o Pablo, Felipe Luiz, o Igor Jesus, o Vitor Hugo, o Matheus Gonçalves, o Matheus França, o Everton Ribeiro e o Bruno Henrique, que é a grande novidade. Essa é craque. A grande novidade, realmente. Assim, comparando os dois bancos, dá pra ver que a qualidade técnica tá mais ou menos no mesmo patamar, né? O banco realmente é muita diferença, realmente. Eu queria te perguntar, Coen, você acha que não ter o Diniz do banco influencia demais? Eu acho que influencia, sim. Porque o Diniz, ele é completamente indignado e transtornado na beira do campo. Eu acho que isso, obviamente, ele orienta muito bem os jogadores ali. Mas eu acho que tem um quê a mais nessa partida, que vai ser o primeiro título, caso se concretize, vai ser o primeiro título do Diniz, efetivamente. Eu acho que o grupo está muito fechado com ele e eu acho que a galera vai dar um quê a mais aí na partida pro Diniz. Tu já foi lá no Maracanã fazer o Flu? É o Barba, grande Barba, gente boníssima. E é um cara, porra, que criou um negócio legal aí. Quem sabe no final do jogo? Quem sabe no final do jogo tem um Flu? Legal mesmo. Não, então tomara que não tenha Flu. Não, demais. Ó, e na tela aí a gente tem o Rufi. Eu queria fazer uma ligeira brincadeira aqui com os senhores da mesa. Diga, senhor. Com qual minuto do primeiro tempo o nosso Rufi vai ganhar um cartão amarelo? Com 15 minutos. 15? E você? Não vai receber. Não vai receber? 23 minutos. 23? Eu tô com o Theo. Não vai receber? Eu vou colocar 41. 41 do primeiro. Anotei aqui. Tá, ok. 15, 23 e 41. Pra mim os caras que falaram que não ter tão maluco. Não vai ter tão maluco. Ó, o árbitro é o senhor Bruno de Araújo. Ele tem 40 anos de idade. Ele já apitou final de Copa do Brasil, já apitou eliminatórias. É a 7ª partida dele neste ano, apitando no Campeonato Carioca. Bom, vai começar, galera. Agradecer que temos 122 mil pessoas na live. Não esqueça de se inscrever. A gente tá chegando a quase 700 mil inscritos aqui. Quando chegar 1 milhão tem um negócio, né? Tem, porra, nossa camisa pesadíssima pra gente mandar pra vocês aí. Então inscrevam-se aqui no canal e vai começar, hein? Que coisa boa. Que coisa boa. Vai lá, Theo. Vamos lá. Vamos para o início da decisão. É Fla-Flu pra você. O Flamengo buscando o seu 38º título. O Fluminense buscando o seu 33º título. O Flamengo, que é o time com mais número de vices no Campeonato Carioca, não quer mais um para chegar a 35. O Fluminense tem 25 vices. Vamos para o início. Papo torto esse de vice aí. Já teve muito esse ano. Vamos lá. Vai começar o jogo para você, vai começar a decisão aqui no Flow Sport Club. É o Fluminense quem vai soltar a bola. Tá ali o artilheiro Cano, artilheiro do Campeonato Carioca, em busca do seu 15º gol no Campeonato Carioca. O torcedor do Fluminense vai cantando no Maraca. Está em maior número porque tem o mando de jogo. Começa a rolar a emoção no campo do Flow Sport Clube. Começa para você, Fluminense e Flamengo. É decisão do Campeonato Carioca. Ali vai tocando a bola o time do Fluminense. Ela passa pelo Nino. Já deu opção aqui do outro lado, Felipe Melo. Fábio, experiente, 42 anos de idade, vivendo mais uma decisão. Tenta subir o time do Fluminense, já vai passando o Guga, adora apoiar o Guga, o ex-Avaí, ex-Galo. É o primeiro arremesso lateral para o time do Fluminense, enquanto que os nossos especialistas aqui estão observando o posicionamento do Flamengo em campo. Já dá para ver que o Gabigol fica mais centralizado, ó. O Pedro está caindo lá pela esquerda, tá no combate o Pedro. É, o Pedro e o Cebolinha estão ali pela esquerda, o Gabigol está meio direita ali, né? Mas o grande problema desse time do Victor Pereira sempre foi a distância dos volantes para os atacantes. Foi assim que o Samuel Xavier foi expulso do último jogo? Opa, temos que averiguar. Ele nem pegou, pô. Para de caô, pô. Não, só tem de vez. Desculpa, David, te cortar. Não, não. Que a imagem me pegou ali, viu? Vai ter de novo. Foi nada, pô. Não? Não foi nada. Segue? Não teve toque? Não teve toque. Ah, lá, o Felipe Melo vai lá, ó. É, ele tá em campo pra isso, né? Vamos combinar. Ver. Opa! Foi assim? Opa. Nem pegou, não, nem foi pegou. Assim, pô. Não foi. Foi sem... Opa! Oi? Pegou pra caralho. Opa. Isso era pelo menos pro amarelo, hein, gente? Eu também acho que pelo menos amarelo, hein? E essa que foi uma grande discussão nossa do último jogo, porque não, e para mim, injusto, não era pra vermelho. Injusto, inclusive. Né? Obrigado, viu? Que isso, um flamenguista sensato, hein? Talvez seja o único que você vai conhecer na sua vida. O Igor? Não, eu tô zoando. Neste momento está sensato. E aí a conversinha de pé de ouvido tá cheio de assunto aí, hein, papai? O Marcelo e o Gabigol. O Gabigol tá querendo meter um salá ali, uma tiarinha, um esqueminha. Todo jogo um cabelo diferente, né? Ele manda sempre, né? Eu gostava do cabelo rosinha do Gabigol. Essa é uma entrada que sempre preocupa, hein, gente? Aí você tá vendo o Felipe Melo, foi o único que foi botar pressão em cima do árbitro. O departamento médico foi uma entrada que sempre preocupa. Olha o homem aí, ó. O olhar está distante. Tá. Está lá na cidade. Pensando em Lisboa. A orelha vermelha pra caralho, de tanto vagabundo falar dele. As duas maiores torcidas do Brasil só. É. Bom, parece que tá tudo ok com o Ganso. O juizão não deu amarelo, hein? Não deu, não deu beleza. Amarelo. Vamos lá. Recomeça o jogo. Esse é o Felipe Melo. Tem o Nino, preferiu abrir lá do outro lado com o Guga. Domina o Guga. O Flamengo fica esperando o time do Fluminense. Fica reclamando ali que foi puxado o Cano. O assistente não marcou nada. Quem está lá do outro lado é o senhor Thiago Farinha. E vem o time do Flu. Vai dominando o jogo o Fluminense. A recuperação de bola do Flamengo. Tenta sair na base da velocidade. Estava ali o Gerson. Marcelo, primeira participação dele na decisão. Já tentou com efeito para o Cano. Esse é o Gerson. É o começar de novo do time do Flamengo. Eu acho que esse jogo inteiro a gente vai ter um jogador do Flamengo em cima do Cano. Provavelmente. Grande Cano, né? Grande Cano. Recebe o Varela. O Varela que já jogou no United e já jogou no Real B. Deixando a bola com o Santos. Opa! Olha o Cano. É impressionante o que se dedica, o que morde o Cano. É, Théo, e o Santos tem que tomar cuidado, que se o Cano crescer pra cima dele, vai dar ruim, hein? É. Sobe o time do Flamengo na bola. Na bola não, o árbitro tá marcando falta. E é isso que tá dizendo ali o jogador do Fluminense, que foi na bola. Vamos ver? Ele e o Cebolinha. Não, foi falta. A falta cometida pelo André. Aliás, são dois volantes formados no próprio Fluminense, né? O Alexander, jogador de 19 anos de idade, e o André, que tem 21 anos de idade. O Fluminense revela muito jogador bom, né? Depois o Flamengo vai lá e compra. Os destaques do Flamengo no jogo passado foram do Fluminense. Exato. Né? O Ayrton Lucas, apesar que o Ayrton Lucas começou na base do ABC. E o Pedro chegou para a base do Fluminense, né? Everton Cebolinha, o encarregado da cobrança de falta. Vamos caminhando para 5 minutos. Bacana ter você aqui no Flow Sport Club com a gente, curtindo a decisão do Campeonato Carioca. Fluminense ou Flamengo? Dali a bola levantada, passa por todo mundo, vai pela linha de fundo. É, rapaz. Calma, cara, meu amigo. Olha só, calma. Falta pro Flamengo, você já pode ficar tranquilo que não vai dar em nada. Faz anos que tá assim, cara. Faz anos que tá assim, realmente tem que... Mas aí é o futebol brasileiro todo, também, né? Não realmente. É o Flamengo. Eu acho que cada vez mais teremos menos cobradores de falta. O futebol não permite mais isso, deu infelizmente. Deu Santos ali, hein? É, deu demais. Aí, Felipe Melo na cobrança do tiro de meta. Tenta sair jogando o time do Flamengo, a bola não chega no Pedro, a tentativa de novo com o Pedro, bem o Nino, bom zagueiro. Ali o Arias, pelo meio o Arias. Você vê que o Flamengo está todo embolado pelo meio de campo e recuperou essa bola. Varela, Gabigol, passa pelo Gerson, vai chegando um pouco mais atrás com o Fabrício Bruno. Lembrando que o Flamengo tem 3 zagueiros, né? Fabrício Bruno, Davi Luiz e o Léo Pereira. Deixando a bola o Guga. Quem aparece para fazer a cobrança é o Ayrton Lucas. Ayrton Lucas foi o grande destaque do outro jogo, né? O grande destaque. Vamos ver como é que vai sair hoje. Já é a 10ª partida dele nesse Campeonato Carioca. Lembrando que o Flamengo está no seu 15º jogo. Olha o espaço que tem o Fluminense agora. Arias se manda, tem velocidade, gosta do mano a mano. Domina o Arias, tenta partir para cima. Pouca gente do Fluminense no ataque. Marcelo segura, outra vez para o Arias. Adiantou demais, faz o toque mais atrás. Toca bem a bola o time do Fluminense. Bom gramado hoje do Maraca. A bola vai chegando no Cano. Outro que gosta também do mano a mano e ganha tiro de meta ao time do Flamengo. O Cano que no último jogo não estava bem, né, Théo? Ele estava abaixo ali do trio de ataque. E, Théo, ó, nesse momento, 407 mil aparelhos conectados. Caramba, aqui com a gente. Rapidinho, hein? E rapidinho. Alcançamos 700 mil inscritos. Aê, muito galera, obrigado, rapaziada. Bom demais. Muito obrigado. Igor, só observando, sua visão, tá preocupada? Eu não fico muito preocupado não, cara, porque eu acho que o Flamengo tem a obrigação de ganhar independente de qualquer coisa. Esse que é o problema, fica preocupado nunca. Ué, nunca. E o Fluminense não? Eu não sou Fluminense, pô, eu sou Flamengo, cara, o Fluminense se foda. E aí, todo respeito, e aí, pô. É, irmão, qual é, pô? Vai deixar o cara falar assim na tua cara? Tu quer que o Flamengo se dê bem ou se foda? Eu quero que o Fluminense ganhe. Ali a falta tá sendo marcada, olha, é um árbitro que apita longe, é um árbitro que eu não tô sentindo muita firmeza não, hein? Num jogo desse tamanho, se ele não tiver firmeza, ele vai ser engolido. Não tô sentindo muito firmeza não. E agora os jogadores do Fluminense vão pressionar, porque teve aquele cartão amarelo que ele não deu na entrada do Ganso. É. E aí já vem cobrança do último jogo também, né, Théo? Os caras não vão esquecer do último lance de expulsão, né? Sim. Ó o André, bom jogador, hein? Muito bom jogador, André. Esse queria no meu, sinceramente. É o Cebolinha quem vai para a cobrança, sempre com o cabelo na gripe também, ó. Observa a movimentação na área, Pedro na área, especialista no jogo aéreo. Vem toda a força aérea do Flamengo, inclusive o Davi Luiz. Ali o Gabigol fica sempre atrás da zaga esperando. O Fluminense que tem o Nino, jogador alto, 1,86. O primeiro corte, corre atrás dela o Pedro, faz o domínio, bonito domínio do Pedro. Tenta limpar a jogada em cima do Arias. O toque mais atrás, outra vez com Cebolinha. A recuperação de bola é do Fluminense. Arias, já vem o Flamengo com o Gerson, levantou o Gerson, olha o Gabigol! Essa bola vai pela linha de fundo. Dá uma calibrada aí, né? Nosso querido Gabigol, era pra ter estado o Gerson, eu acho. O Gerson, ô Igor, você acha que o Gerson ainda não voltou da Europa? Até então? Não, pergunta séria. Porque não é o Gerson que a gente viu jogar em 2019, mas nem aqui nem na China. É, mas também não é o esquema que ele estava jogando em 2019, sim, né? Nem aqui nem na China. Não tem o Everton não tem o Arrascaeta do lado dele também, né? É, ele tá, mas eu não sei se é o Gerson ou se é João Gomes. João Gomes. Exato. Ou se é toda, bom, eu tenho certeza na verdade que a conjuntura inteira afeta nesse sentido aí do como o Gerson joga. Ó, interessante ali é que o Ganso saiu pra se ajeitar ali no cotovelo, né? É. Não foi na contusão, no cotovelo. O Gerson para tirar de cabeça. Estamos juntos aqui no Flow Sport Clube. Você vai curtindo com a gente a final do Campeonato Carioca. Vai chegando o Flamengo. Olha o Pedro antes dele. O corte do Marcelo. Cano. Tá bem atrás o Cano. Limpa a jogada ao Cano. Cano pro Cano. Se manda o Cano no mano a mano. Ele e o Léo Pereira. Ganso. Viu muito bem pelo meio, chute de fora! Aí o Ganso tá querendo, hein? Não, foi o Cano. Ah, foi o Cano. Uma pancada, pancada do Cano de fora. É, deu qualquer espaço, o Cano... Tá certo. Né? Jogador de Gulliver, né? Pois é. Lembra de Gulliver? É, vambora. Ó, o Fluminense começa a apertar a saída de bola. Esse é Varela, jogador muito experiente. Tá dando mole a zaga do Flamengo. Mais uma vez ela bateu no jogador do Fluminense, dessa vez no Arias. Esse também é incansável, é impressionante. Tá aí o chute do Cano, ó. Defesa esquisita do Santos, hein? O Santos não é o mesmo Santos que chegou no Flamengo, não, né? Essa temporada ele tá um pouco diferente, ele né? Tá bem abaixo, com certeza. Menos seguro do que tava no passado, né? Mas uma pergunta pra vocês dois flamenguistas aqui. Vocês acham que o Santos é um goleiro à altura do Flamengo hoje? Cara, do jeito que tava no passado, sim. Sim. Né? Ok. Não sou flamenguista, mas eu diria que sim. Fez boas campanhas no Atlético, né? Fez várias. Boas campanhas. Ótima escola. Passamos de 10 minutos, primeiro tempo. Por enquanto vai dando Flamengo no Campeonato Carioca. No agregado você vê ali no placar, ó, 2-0 para o Flamengo. O Fluminense precisa fazer 2 gols para levar para os pênaltis, 3 para ficar com o título. Tenta fazer o primeiro. Vai jogando com mais apoio da torcida, já que tem o mando de jogo. Na área, o Cano passou por ele, não chega no Cano, mas a bola ainda é tricolor. Afasta lá atrás o Léo Pereira. Vem buscar jogo o Pedro. Lançamento feito para ninguém. Esse é um problema que a gente falava antes da bola rolar. Como é que essa bola vai chegar no ataque com qualidade? É, só tem o Gerson e o Thiago Maia de volante, não tem mais nenhum meia. A gente tá vendo o Gabigol tá lá na frente. O Gabigol não tá fazendo a função do meio de campo. Então essa vai ser a grande dificuldade. Mas apesar disso, semana passada a gente viu um domínio muito grande no meio de campo do Fluminense, e esse jogo não tá rolando isso. Tá equiparado, eu acho, até agora, né? Mais uma falta para o Fluminense. Perto da bola, o Arias. Jogador colombiano de 25 anos de idade. Conquistou o título no ano passado. Arias, toque curto, Marcelo. Vai tocando a bola o time do Fluminense. Você vê que o Flamengo fica encolhido no seu campo. Passou pelo Felipe Melo. Encontrando aqui do outro lado o Alexander. Como disse o Cohen, o Alexander vai trocando com o Marcelo, né? Você vê, o Marcelo volta, o Alexander fica mais atrás. Vão se entendendo aqui pela esquerda. Arias, Marcelo. Ah, e não falta pega. Em cima do Marcelo, Gerson. Não pega. E Theo, Felipe Cohen, meu querido Dave, Igor, é o seguinte, mais de 500 mil de pessoas, aliás, aparelhos conectados com a gente nesse momento aqui, hein? Muito bom, muito legal. A galera que tá chegando aí na transmissão, vamos se inscrevendo no canal. Vai, Theo. É, tem uma pizza aí, eu tenho uma aposta de uma pizza. Vamos lá, falta muito ainda. A levantamento do Cano, chegava por ali o Cano. Vai lutar por ela, o Arias não, apenas a proteção, e ela vai pela linha de fundo. É escanteio para o time do Fluminense. Nos últimos minutos só deu o Fluminense. Corre atrás do placar. Bola fechada, bola perigosa. Tirou o Fabrício Bruno. Já volta com o André. 11 jogadores dentro da área, né? É. Imagino para o torcedor do Flamengo neste momento, atenção. Ali o Cano. Para afastar de qualquer maneira lá atrás o Thiago Maia. Marcelo. Chamando o André. Vem buscar jogo Alexander. Deixa a bola mais atrás com o Nino. Bem aberto, se ele quiser tem o Guga. Segura o Nino, faz o break. A gente está vendo aí as duas torcidas se manifestando no Maracanã. Esse é Marcelo. Aí começa a apertar a marcação o Flamengo. Você vê que o Flamengo deixa o Fluminense tocar a bola até aí, ó. Ali o Gabigol, o Pedro. É um esquema diferente do Victor Pereira. Ele disse na entrevista assim que chegou que vai para campo sempre para vencer, mas parece que ele foi para campo com o regulamento embaixo dos braços. Exatamente isso que eu ia comentar, Théo. É o grande Victor Pereira fazendo o que sabe, né? Jogando com o resultado. Boa bola à frente, Cano no mano a mano. Tenta chegar à linha de fundo, Cano. Marcação do Fabrício Bruno. Alexander, Marcelo. Com efeito, o Marcelo buscando o Cano lá em cima do Santos. O Marcelo deu-lhe um passe de trivela ali que, pelo amor de Deus, hein? Felipe, qual que é a sua visão do jogo até agora? Caraca, a gente tá conseguindo pegar uma saída, mano. É, acho que o Flamengo tá ruim na saída, mas ele pressiona mais o Fluminense do que no último jogo. O Flamengo, no começo do primeiro tempo, do primeiro jogo, ficou totalmente acuado. Agora o Fluminense um pouco melhor, vamos ver. Vai subindo o time do Fluminense na trave! na trave pegou essa bola. Você tá vendo aí, ó, o Marcelo fez o toque. Como joga a bola também esse Alexander. Rapaz. E bola na trave, não altera o placar. É verdade. Ufa. Vem de novo. Bola fechada, bola perigosa, vai saindo pela linha de fundo. Tomou uma bola na trave o Flamengo. Olha a cara do Igor. É assustador, né, cara? É, com certeza. Porque agora o Fluminense domina todas as ações do jogo. Há uns, sei lá, 3, 4 minutos que o Flamengo simplesmente não consegue trocar o passe. É, e o Marcelo no início e no final da jogada. Ele tava lá, ó. Preparado. Essa história dele com o Alexander trocar de... É uma boa. De um vai à frente, o outro fica atrás. É. Tá confundindo a zaga do Flamengo. É bom jogador esse Alexander, em 19 anos de idade. Ó, perdi 15 minutos e o Felipe Melo não tomou cartão amarelo. Exato, o meu ainda vai até o 23. O Flamengo tá atacando também. É, não tem como tomar também, né? Bom, galera, agradecer 643 mil pessoas. Já batemos nosso recorde semana passada. Muito obrigado. Não esqueça de se inscrever no canal também. Com permissão, David, eu posso fazer um convite aqui para terça-feira? À vontade, por favor. Terça-feira, 3h45 da tarde, no SBT. Que agradeço por ter me liberado para estar aqui com vocês. Estou me divertindo bastante. A gente tem Liga dos Campeões da Europa, Champions League, quartas de final entre o Manchester City e o Bayern de Munique. Jogaço, hein? Grande jogo. Espero a audiência de vocês. Vai lá. A galera vai assistir com certeza, pô. Já estamos com quantos agora? 662 mil. Ah, então vai ter pizza. Opa! Vai ter pizza. Estamos chegando rapidamente ao objetivo. Ali arremesso lateral para a equipe do Flamengo. Flamengo encolhido, hein? Um Flamengo encolhido, eu imagino o torcedor do Flamengo, a nação em todo o Brasil, preocupada neste momento, apesar dos 2-0, apesar deste momento, o Flamengo sendo campeão. Palmeiras já foi? Eu acho que já acabou, né? Tava 4-0. Acabou, são 6-15. Flamengo já foi campeão. Palmeiras já foi campeão. Flamengo tá buscando. E vem o Fluminense. Olha o Cano se movimentando. Arias vai passando o Keno. Recebe o Keno. Parte pra cima o Keno. Boa jogada. Chega a linha de fundo. Saiu o cruzamento. Céu, bola fechada. Tira de cabeça pela linha de fundo. Totalmente vendido que o Santos ficou. Não, mas isso não existe. O Arias pegar... Olha, não vai mostrar. O espaço que ele tinha. Um buraco no meio de campo. Absurdo. O Arias pegou e teve tempo pra fazer o que ele queria. O Ayrton Lucas deu-lhe uma porrada na trave agora. Sim. Nossa! E atrás tinha o Ganso, hein? Agora, a defesa é lenta, gente. Passou fácil o Keno muito também. Fácil. E o Keno tá bem, não hoje, tá bem hoje, mas não é dos mais rápidos ultimamente, né? Então... É, mas com esse lance aí, ele já fez muito mais do que ele fez no primeiro jogo. Só com esse lance. Perfeito. E isso é bom, porque o Keno bem... Né? Aliás, uma baita dupla, hein, Théo? Keno e Cano. Keno e Cano. Tá lá. É, boa para o narrador falar. Aí. Marcelo vai para a cobrança. Cobrou mal agora o Marcelo. Aí eu falaria pro Marcelo: não, Marcelo, não é assim. Isso eu gosto muito. Falar logo com o Marcelo, porque vai ser poucas vezes que eu vou ter essa oportunidade com ele. Pois é, né? E o Gabigol? Qual a visão de vocês, flamenguistas, com relação ao jogo do Gabigol hoje? Não, hoje nada, né? Absolutamente desaparecido, né? Mas tem culpa? Não acho que é culpa dele, acho que é culpa do esquema mesmo. É, a gente viu que o Cebolinha tá um pouco atrás, em teoria era ele que tem que carregar essa bola para ataque, mas não é também a dele isso. Ó, já vamos caminhando para 18 minutos, primeiro tempo. O relógio está de mal com o Fluminense. Cada tempo que passa, o relógio fica de mal com o Fluminense, porque o Flamengo vai garantindo o título, já que venceu o primeiro jogo por 2-0. A melhor campanha na fase de grupos foi do Fluminense, por isso que ele está fazendo o último jogo com o mando de campo, mas é na casa do Flamengo também, o Maracanã do Fluminense é do Flamengo, mas o Flamengo tirou a vantagem com o seu mando, vencendo 2-0. Mas é que a vantagem também era só mando de campo, né? E um salve aí para as mais de 700 mil pessoas que estão com a gente aqui. Obrigado, recorde absoluto aqui em qualquer transmissão que a gente já fez. E vamos lá, vamos de Mengão. Maravilhoso. Vamos com o Flamengo, vamos com o Fluminense, vamos com você em todo o Brasil. Que bacana ter você aqui no Flow. É arremesso lateral, quem vai para a cobrança é o Marcelo. Aí você vai vendo o Keno. Você vai vendo ali o Eduardo Barros, não tem o Fernando Diniz, que foi expulso no último jogo. Está suspenso o seu auxiliar que vai comandando. Ganso, está meio sumido no jogo Ganso. Boa bola para o Arias. Já encontrando o André, bateu de fora, explodindo essa bola em cima do Fabrício Bruno. Voltou com o Marcelo. Vai tocando, continua tocando. Faz o Fluminense a bola. Faz o que quer. É, eu vi ali o Ganso recebeu essa bola no meio de campo completamente livre. Você não pode dar liberdade pro Ganso, sabe? Ó, eu vou deixar passar esse ataque do Fluminense. Eu vou fazer um questionamento para você, David, também para você, Igor. Não é muito pouco para um time do tamanho do Flamengo esse esquema, gente? Muito pouco. Pelo amor de Deus, né? Muito pouco. É. Já era semana passada isso. A gente comentou falou, isso semana passada. Sabe? Tá. Assim... e olha só, não faz sentido algum o Victor Pereira não colocar em campo o Everton Ribeiro, cara. Assim, pra quem tá de fora assistindo isso, é um absurdo, imagine pro flamenguista. O Everton Ribeiro é o cara que faz a ligação direta pra municiar. O cara tava na Copa do Dia, irmão. Não faz sentido nenhum. Não, e outra, é absurdo isso? Na última entrevista que o Victor Pereira deu, ele disse, ó, nós não temos a Arrascaeta, mas nós temos fogo suficiente pra substituir. E ele não usa. Ou seja, você não tem a Arrascaeta e você não coloca Everton Ribeiro. O que o Victor Pereira quer? Olha só a bola levantada, passa por todo mundo, vai saindo pela linha de fundo, é tiro de meta. E um detalhe, se ele queria colocar, de repente, um atacante, três atacantes, como tá, o Everton Ribeiro marca mais do que o Cebolinha, né, gente? Sim. O Cebolinha, ele faz até bem a lateral na hora de voltar para tentar recompor. Mas na parte do meio de campo ali, que a gente tá vendo que tem agora o intervalo, né, o técnico. Sim. O espaço que tem no meio de campo do Flamengo é assustador, assustador. Sabe? Thiago Maia e o Gerson estão ali correndo pra lá e pra cá e não tá... Eu não falei o nome do Thiago Maia ainda. Pois é. Não falei o nome do Thiago Maia. E o Everton Ribeiro, o Théo, Felipe, Igor e Dave, é o seguinte, o Everton Ribeiro, ele não é somente o cara que geralmente faz essa criação de jogadas. O Everton Ribeiro, ele tá sempre fazendo fumaça em todas as áreas do campo. O cara é meio que o motor desse time. Ele não pode ficar no banco em hipótese alguma. Assim... Eu gostaria muito de entender qual é o real motivo do Victor Pereira de deixar ele no banco. Ele quer cumprir a missão que o Duílio deu pra ele, pô. Será que ele não gosta de calvo? Ou isso? Mas não é mais calvo, cara. É ex-calvo, né? O Ribeiro tá com a cabeleira de respeito. Olha o radinho ali, ó. Com o Diniz. O Diniz tá falando. Galera, 750 mil pessoas na live, muito obrigado. Vamos continuar. Aí o jogo inteiro, lembrando, intervalo, jogo, e não esqueça de se inscrever e deixar o seu like, pós-jogo também, se inscrevam aí no canal, tá bom, rapaziada? Muito obrigado a todo mundo que tá aqui com a gente. Fala. É o seguinte, 250 mil aparelhos, 750 isso, mil aparelhos conectados, ou seja, podemos ter por volta aí de 900 a 1 milhão de pessoas assistindo já nesse momento, né? Saiu mais um campeão estadual. Quem? Pra minha infelicidade. O Dragão, o Atlético Goianiense ganhou nos pênaltis. O Goiás ganhou 3 a 1, que já era difícil, foi pros pênaltis e perdeu. E tá voando o Dragão, hein? Série B. Olha o homem aí, ó. Victor Pereira, ele tem um plano. Será que já tá com a passagem marcada? Será que vai despedir das praias do Rio de Janeiro? Ele adora a praia. Ele adora uma cervejinha, adora. Ele gosta, gosta. Ele tem ido bastante na praia e tal. Esperando chegar o verão europeu pra ir direto pro Algarve. É isso. Mas olha só, será que o Brás vai mandar ele pra Portugal em classe executiva ou econômica, hein? Acho que a multa rescisória dá pra ir de executiva, né? Quanto que tem na conta dele, né? Quanto que tem na conta dele? Ô, meu amigo, você sabe quanto que eu tenho na minha conta? Ó, o Elber falou, tudo Brasil também não, sou da Flórida acompanhando vocês. Opa, aqui são 6 cabeças conectadas na TV. Aí, ó, tá lá. E o que vem depois, pô, tu pulou a parte mais importante? Não, o quê? Ó, a última frase. Vamos, Mengão! A parte que não interessa, ele esqueceu, pô. E cadê a torcida do Fluminense também dos Estados Unidos? É só mandar mensagem pra gente. Tem muita gente. Ali a tentativa do Cano. O Cano realmente com 3 zagueiros está muito bem marcado, né? Mas estão dando espaço aí para o Keno. Vamos para a cobrança do arremesso lateral. Quem aparece para fazer a cobrança é o Guga. 24 anos de idade, o Guga. Chegou nesta temporada para a equipe do Fluminense. Arrebentou no Avaí, mas não foi tão bem no Galo. Vai buscando o seu espaço do Fluminense. Entra na vaga deixada pelo Samuel Xavier. Está machucado. E foi expulso, né? Ali o cruzamento feito, a bola vai saindo pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio para o time do Fluminense, continua pressionando o Fluminense. Quer porque quer o seu primeiro gol, ainda no primeiro tempo. O Marcelo vai para a cobrança. O jogo agora está muito parecido com o jogo de semana passada, muito parecido, né? E, assim, a gente fala que ele não foi com meia, só que o Matheus França no outro jogo foi nulo no primeiro tempo. Então tá bem igual, inclusive. Já vai pintar o cruzamento, bola fechada! A tentativa do Cano. Ali a gente vê o Marcelo. Recuperação de bola do Fluminense. Só dá Fluminense em cima do Flamengo. Olha onde está o Pedro. Olha onde está o Pedro marcando. Aqui na direita. Um time estranho esse time do Flamengo. Vai ficando com o título, mas a torcida preocupada. Arias dominou, tenta partir para cima. Olha o Cano esperando essa bola. Ficou pedindo um toque por trás, ele foi lá e pediu desculpas para o Cano. Não reclama de falta, só a torcida. Vamos chegando à primeira metade do primeiro tempo. Tem muito jogo pela frente. Ó, o Théo pediu e tá aqui, ó. Lucas Melo tá voltando de carro da Carolina do Sul. Vamos, Flusão. É isso. Várias torcidas tricolores nos Estados Unidos. Boa viagem. A tentativa ali, mais uma vez, do Arias foi puxado. Mesmo assim, ganhou a jogada. Parte pra cima o Arias. Tenta chegar na linha de fundo. A bola vai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Flamengo. Ou ele marcou falta? Não, acho que ele marcou falta. Vamos ver se foi falta. Ali a marcação do Ayrton não foi não, hein? Não foi nada, hein? Opa, pera aí. Ele marcou falta. Quem vai para a cobrança é o Ganso. Torcida do Flamengo tenta empurrar o time. Ali atrás você vê alguns torcedores mais preocupados. 0 a 0 no agregado, 2 a 0. É a final do Campeonato Carioca. Daqui a pouquinho tem muito papo no intervalo aqui no Flow. Vamos para a cobrança. Preocupação do Santos. O Santos nesse campeonato, 8 jogos. Esse é o 9º, 6 gols sofridos. O Ganso tem 1 gol marcado. Faz a cobrança curta. A jogada é ensaiada. O levantamento é feito. A tentativa de quem? Quem estava lá era o Felipe Melo. Para colocar a sua carequinha na bola. Era aí pela linha de fundo. Agora o Heitor Ribeiro do Kentucky. Saudações rubro-negras aqui falando. Ah, peraí, como que é? Kentucky. Kentucky. Exatamente. Incrível. Mas, Otel, diga. É o seguinte, cara. A gente sabe quando o time tá na frente, né? No caso o Flamengo, sai com 2 a 0 na vantagem. O time realmente vai jogar um pouquinho com o regulamento embaixo do braço. Mas o que a gente tá vendo hoje, cara, é o Flamengo assistir o Fluminense jogar. E isso é muito desconfortável, tipo, tá? Imagino que seja. O Flamengo, eu diria que o flamenguista não tá acostumado a ser esmagado como a gente tá sendo agora. E nem pode. Nem pode. Pela grandeza, pelo elenco, nem pode. É pouco. Ganso. Ali o Pedro. Já perdeu o Pedro. Felipe Melo. Bem aberto tem o Guga. Ganso. Boa bola do Ganso pro Arias. Cano. Vai bater, Cano. Vai passando o Guga, ele pede a falta. Segue o fluxo, diz a arbitragem. Tenta sair do seu campo o time do Flamengo, não tem ninguém. Não tem ninguém, facilita a marcação do Fluminense. O Nino toma a frente, rouba a bola e atrasa para o goleiro Fábio, para a alegria da torcida tricolor. Mas você viu ali que foi um passe de qualidade do Thiago Maia ali, passe de calcanhar, realmente estava. Né? A bola saiu. Não, foi pra, bola não, não deu nada. Tudo mas que eu narrei aqui não valeu nada porque a bola já tinha saído. Já saiu. Sempre vale, Théo, sempre vale muito. Grande cross. Hoje o Palmeiras também foi campeão paulista. Rapaziada, 810 mil pessoas na live, hein? Manda pra todo mundo aí pra gente chegar a 1 milhão, vambora! Aproveitando também, pedir pra nos seguir aí nas redes sociais, tá bom, pessoal? Flow Sport Club aí, vocês encontram a gente no Instagram, TikTok, tem tudo lá. Tem até o Igor fazendo dancinha no TikTok, hein? Só procurar que tem. A Andressa mandando aqui da Suíça, direto de Zurique assistindo a gente aqui. Zurique. Olha o Flamengo tentando sair do seu campo. Olha a marcação forte do Fluminense. Gerson vai na base do lançamento buscando o Gabigol. A bola passa pelo Gabigol. E a velocidade. E a velocidade. Caraca, o moleque é um impressionante. Foi o Keno, né? Que não é nenhum jovem, né? Foi o Keno. O Keno está com seus 33 anos de idade. Ó, saiu atrás. Gabigol olhou, passou à frente e foi empurrado. E eu acho engraçado o nosso querido Rufi, né? O nosso querido Felipe Melo, porque foi o Lucha que puxou ele pra zaga, não foi isso? Foi lá no Palmeiras. No Palmeiras, sim. É. E ele ficou, ele permaneceu, né? Tanto é que ele tá de último homem, hein? Sempre no Fluminense. O que é um perigo, né? É um perigo? É. Não gosta não, Felipe? Não é legal. Não. Imagino que não. Mas você sabe que ele permaneceu porque zagueiro vai ter uma carreira mais longa do que volante, né? É. Olha só, a tentativa à frente acabou caindo. Recuperação de bola. Vai embora o Cano. Grande Cano. Passou do outro lado, Arias. A tentativa é com o Marcelo. Marcelo lá na direita, girou o Marcelo. Boa jogada do Marcelo, bateu pra mim! Que golaço! Que golaço! Porra, palmas pro Marcelo. Vamos, porra! Vamos, porra! Do Fluminense! Marcelo! Marcelo! Um lindo gol! Um gol de decisão! Um gol de Maracanã lotado! Um gol de volta da Europa! Um gol para colocar ainda mais vivo a equipe do Fluminense em busca do título! Marcelo! Uma jogada trabalhada no talento! Que golaço! O Fluminense tem um, o Flamengo não tem nada! E cara, o Santos foi na bola, mas assim, o talento do Marcelo é inacreditável. É isso, cara. É. O Marcelo dribla e dá 3 toques ainda na bola na frente da área do Flamengo, não chega a 1, cara. Isso era total... Assim, a gente tá falando aqui, isso é totalmente previsível como o jogo tava se desenvolvendo. A diferença desse jogo do jogo de semana passada é essa. O Fluminense fez o gol que não conseguiu fazer semana passada. Exato. E assim, e o que a gente falou no começo do jogo, o Marcelo, quando o Alexander fica, ele joga aonde ele tem vontade. Ele tava lá do lado direito, que não era escanteio, não era nada, ele tava lá do lado direito, trouxe a bola pra dentro, R2 quadrado e esquece. R2 quadrado e barbante. É, e assim, como é diferente ver um gol de um cara como esse, como o Marcelo, né? Um cara tão grande no futebol mundial, e o Marcelo fazer esse gol tem uma importância muito grande dentro desse jogo de hoje, cara, porque esse cara merece demais, esse cara é muito grande. Golaço. 34 Mas vamos parar por aí, idade, né, Marcelão? Vamos parar por aí, né? Agora, deixa ele à vontade. Pô. Nós estamos com 28 minutos. Sim. Deve ser um outro Flamengo no segundo tempo, né, gente? Espero que sim, né? Porque se você chamar o Fluminense pra cima, com os jogadores assim que o Fluminense tem, você tá chamando o gol. É, e no último jogo não tinha o grande Marcelão, hein? Exatamente. O homem está em campo e está on. O homem está on, Théo. É, fez a diferença, né? Fera braba. Fez a diferença. O que o Fluminense não conseguiu fazer no último jogo, conseguiu nesse por causa... E sabe o que é legal, Igor? Quando ele fez o gol, a gente olhou um pro outro, você é flamenguista, a gente fez, caraca, que golaço. É porque o cara é maior, cara. Ele, esse tipo de jogador, eles estão acima, né, da média do geral, assim, do torcedor. Ali a falta para a equipe do Flamengo. Torcedor do Fluminense agora faz a festa no Maraca. Você vê lá ao fundo, ó, torcedor do Flamengo cada vez mais preocupado. Ó, que beleza. Ó, nos braços da galera. E aí, Dava, nos Fla-Flus é um ai Jesus? É um ai Jesus, né? Pena que o Jesus não tá aí, né? Quem sabe, né? Opa. Tem muita gente hoje, falando em Tite, muita gente falando em Jorge Jesus. Vamos fazer aquela troquinha, pô. Manda o VP. Ninguém nem vai ver, né? O mesmo sotaque. É. Passa batido. Cartão pro André? Cartão pro André. É a quarta que ele bate, né? É um tipo de falta que não tem a menor necessidade. Não é para amarelo, mas não tem a menor necessidade dele fazer uma falta aí. A falta em cima do Gerson, cartão amarelo. O Gerson caiu com uma cara de... Qual é, mano? Qual é, mano? Mó vacilo. Porra. Vamos chegando aos 30 minutos. Primeiro tempo de jogo. Bem legal. E ó, quase 900 mil pessoas aqui. Estamos chegando a 900 mil pessoas. E você que está assistindo aí, pô, podia ir ali embaixo no botãozinho de se inscrever pra ficar todo mundo feliz. Vai ficar feliz, Théo? Vou ficar feliz, bastante. Ficar feliz? Feliz demais. Porra, meu irmão. Quer deixar a gente feliz? Vai ali no botãozinho de se inscrever. Aproveita e já dá o like. Tá do lado. Uma coisa leva a outra, irmão. Já vai lá embaixo, like, se inscrever e já era. É e isso. O VP boladão. Ele não tá feliz, Igor? Não, ele tá estranho hoje. Ele tá mais quieto hoje. Desde que ele chegou, ele tá estranho. Ele sabe de algo, Théo? Pode ser que já tenha tido uma conversa na concentração. Pode ser que já marcou a passagem. A mala tá no corredor. Cara, eu não duvido que a diretoria do Flamengo mandaria o técnico embora no jogo da decisão. Que seria um absurdo. Seria um total absurdo. Se você avisar antes ainda, é mais absurdo ainda. Mas diante de tudo que a gente já viu, seria um absurdo ainda? Não. É absurdo, mas é possível também, né? Olha só o Ganso, boa bola pro Cano! Vamos! Gol! Vamos! Vamos! Gol! É do Fluminense! Apenas ele. Ele, sempre ele! Germán Cano para o fundo da rede! Uma jogada trabalhada no talento. Recebeu na cara do gol do Ganso. Empurrou para o fundo da rede. Igualou tudo. Está tudo igual na decisão. O Fluminense tem 2. O Flamengo não tem nada. No agregado está 2-2. Brutal. Brutal, Germán Cano. É, Théo. E é o seguinte, meu querido Théo. Deu espaço pro Cano entrar. Ele entra, Théo! Mais uma vez contra o Flamengo. Mais uma. O 15º dele, o artilheiro do Campeonato Carioca. Ô, Théo, o nosso Crava querido demais. Cano, Théo. Ele é danadinho, Théo. Esse é danadinho, esse sabe o caminho da rede. Cara, isso aí que é exatamente o que... Desculpa, Coen. Não, eu... É, só... Semana passada... Era isso que tinha que acontecer semana passada. E não aconteceu por um detalhe. Por 15 centímetros de impedimento, que foram dois lances, exato, foram muito perto. Exato. O Flamengo não joga nada. Esse esquema do Victor Pereira é ridículo. Vamos assim. Estão olhando a linha. Não tem como. Me parecia legal, tava, né? Tava legal, dentro, legal. Né? E o cara, o Victor Pereira tem que mudar o time agora. Não tem que esperar o segundo tempo, não, cara. Que loucura é essa, bicho? Que loucura é essa? É... Torcida tricolor louca da cabeça no Maracanã, que maravilha! A inteligência do Ganso e o contra-ataque foi de almanac, né? O Cano recupera uma bola do Varela, ele vem pro... Nada, professor, vambora! Gol validado! O contra-ataque do Fluminense é muito bom e o Ganso é muito inteligente, né? O toque de primeira pro Cano, se ele respira, tava impedido. Então o toque de primeira foi maravilhoso. Vamos pro jogo que tem mais, vambora. Vamos pro jogo, mas ô Coen, você apoia a hashtag FicaVP? FicaVP, obviamente. É isso daí, tá bem o VP hoje. Quando os outros começam a falar isso, aí não tem salvação. Aí deu ruim. Olha aí, ó, a linha. Não, foi... O passe sacanagem do Cano foi perfeito. O passe foi, e o passe também impressionante. E o Fluminense quer mais ainda no primeiro tempo, hein? E vai fazer mais, se continuar assim, vai fazer mais, cara, se não mexer nesse time. E tá mordendo mais, hein? É um time que tá mordendo mais também. Olha o lançamento feito, a bola não chega no Cano. Quem tirou no meio do caminho foi o Fabrício Bruno. Ali a falta que pertence ao Flamengo. O que me chama a atenção também é que o Flamengo tá estático. O Flamengo tá entregue. Tá entregue. Completamente entregue. Perdido. A gente viu na hora do gol, olha aí, olha, ele continua sentado no banco conversando com os assistentes. Ele tá falando, o que eu tô fazendo aqui? O que tá acontecendo aqui? Tá perguntando o Victor Pereira. Agora, se o Victor tá nessa, imagina o Braz, que deve estar. Puta que pariu, mano. O que eu fui fazer? E eu tenho outra pergunta. Como estaria Dorival Júnior nesse momento? Tomando um belíssimo vinho, provavelmente. Tomando um bom vinho. Não, ele tá aquele meme da... Como é o nome daquela mina do Calypso, que é o meme dela rindo e... A Joelma. É, a Joelma meio triste e rindo ao mesmo tempo. É isso. Grande Dorival. Olha aí, ó. Ele tá fazendo as anotações. Opa, precisa ir ao banheiro. Ou então tá, escrever uma carta para a sogra. Também pode ser. É. Vamos chegando aos 35 minutos. É, Théo, e o Coen falou que a torcida do Flusão ia chegar junto e chegou, hein? É, tá engolindo. Neste momento engole. O torcedor do Flamengo está preocupado. Cano. Vamos ver o que vai falar MC Pose depois dessa partida. Nossa senhora. Vai ter treta do Xande e o Dudu Nobre. E o Naldo. O Naldo também. O Naldo Blanco já tá ligando pro Tite. Já tá conversando com Jesus. Ele me confidenciou que em breve teremos Messi no Flamengo. Que ele vai trazer. Entendi. Vai trazer, né? Olha lá. Mas, Théo, você falou que agora a torcida do Fluminense tá engolindo a do Flamengo. Sim, agora. A torcida do Flamengo tá tendo que engolir o Cano? É. Tipo 15 isso. Gols. Olha o corte. A posse de bola do Fluminense. Dois golaços, hein? Um do Marcelo, outro gol do Cano. Grande Cano. Gols de decisão de Campeonato Carioca. Fluminense quer mais. A bola colocada à frente. O corte foi feito pelo Ayrton Lucas. Uma defesa com 3 zagueiros. Tomando gols no centro, né? Tanto do Marcelo carregou para o meio... Como também apareceu no meio, recebendo do Ganso Cano. Falta está marcado, um toque. Está mostrando ali que foi um toque. Por isso a posse de bola é para o time do Flamengo. Passamos de 35 minutos. E vai ter pizza, hein, Théo? Vai ter pizza, né? 966 mil pessoas, hein? Opa, vamos já. Portuguesa. Vai subindo o Cano. Faz o toque mais atrás. Marcelo. Ganso. Outra vez o Ganso. Marcelo levantou a cabeça. Se mexe o Cano. Recebeu o Cano. O que foi, cara? Vai embora o Cano. Cara, é muita quinta série, cara. Olha o que o Marcelo faz no campo de ataque. Pra cima do Gabigol. O Gabigol olhou e falou, caramba, é o Marcelo. E ficou pequenininho, hein? É, tirou total. Vai fazer o quê? Deixa. Se o Marcelo quer... E teve gente perguntando, ah, o Marcelo vai jogar bola no Brasil? Como é que pode, né? Tô com medo desse Fluminense aí. É. E o pessoal no chat já tá falando, faz o M de Marcelão, o grande. Coen é um Fluminense brabo brasileiro, hein? Eu acho que tem um elenco com mais qualidade técnica do ano passado e ficou em terceiro no ano passado. Então, automaticamente, a esperança é que venha melhor esse ano. Vambora. A tentativa no meio. Ele deu o amarelo lá. Ele deu vantagem no primeiro lance, depois teve a falta em cima do Pedro, ele parou. Se ele deu amarelo lá, tem que dar amarelo aí. E é o Rufi, hein? Tá envolvido. Ó, 37, eu falei 41. Agora 41, não, Rufi. Agora não. Daqui a pouquinho. Mas... é, o David e o Igor já foram. Já perdeu. Não, ali foi o André, né? Não, essa foi no Pedro, tá certo. É. Ele marcou a falta primeiro, ele deu vantagem, depois marcou a falta. E quem vai para a cobrança de falta... Pedro de cabeça? Tempo, hein? Não gosto. Não gosto dessa ideia, não. Fazia tempo que eu não falava o nome dele. É o Everton Cebolinha quem vai para a cobrança. Perdido no jogo, hein? Aliás, todo ataque. Aí o Everton Cebolinha, Davi Luiz na área. A preocupação do Fábio. Cabelo também na grife do Fábio. Ajeitou o Davi Luiz. O corte é feito, insiste o Flamengo com o Gerson. A ligação aqui do outro lado buscando o Cebola. Ela vai pela linha de fundo. Vamos para a cobrança do Varela. O uruguaio Varela, criado no Peñarol. Gerson. Levantamento do Fabrício Bruno. Boa bola para o Varela. Saiu o cruzamento, bola perigosa. O corte feito pelo Felipe Melo. Que figura também essa barba do Felipe Melo. Colocando a bola pela linha de fundo. Você está vendo de novo o cruzamento do Varela. E vai ter pizza mesmo, hein? Vai. 1 milhão de pessoas assistindo. Inacreditável, galera. Muito obrigado pela moral. Aproveita e já se inscreve aí, dá o like no vídeo. E, porra, sei lá, né? Vai, eu ainda tenho esperança. Vamos. Olha a bola levantada. O toque de cabeça, ela vai pela linha de fundo. Se a gente aumentar aí mais 50%, pizza e um bom vinho... Opa, a gente tem aqui, inclusive, tá? Tá tudo pronto, Théo. Então, assim, a hora que bater, a gente já que tem aqui, a gente já abre. Já abre, bateu, sem dúvida. 1,5 já abre. Bom demais. E o Ale tá enrolado lá na Itália. Tá, vai ter que arrumar. Como é que é o nome do vinho? É Brunello de Montaltino. Brunello de Montaltino, que se vire. E é isso aí, pessoal. 1 milhão de aparelhos conectados, ou seja, a gente não tem, né, a verdadeira proporção de pessoas que estão conectadas com a gente aí, mas um sincero obrigado de toda a equipe do Flow Sport Club aqui, por vocês estarem conectados aí à nossa transmissão, tá bom? Se fosse no Ibope de aberta, seriam 4 milhões, 4 milhões e meio. O que é ponto pra caramba. Vai tocando a bola o Gerson. Olha pelo meio o Pedro, ó. Tá esperando essa bola o Pedro. Olha o Pedro! Tem sobra. Quem fez o corte foi o Felipe Melo. Pedro dominou, tentou de bicicleta, não é o Rony. Ela vai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Fluminense. Mas se ele guarda essa, vai ter que elogiar também, pô. Não, o Pedro é um absurdo, cara. O Pedro é um excelente atacante. Ele tem boa base, né? Ele tem uma boa base. Ele tem base, moleque de Xerém. Mas, ó, o Pedro mandou exatamente... O Rony mandou a dessa também no... Hoje. Ele errou igual, né? Hoje. O Rony demorou para acertar, né? Mas acertou duas. Acertou duas. 40 minutos. Bom, vou perguntar para os flamenguistas. Vamos lá. O que faria para o segundo tempo nessa escalação do time? Um monte de coisa, né, cara? Ia ter que tirar... Eu acho que deixava Gabigol e Pedro e botar o Everton Ribeiro é básico. E tiraria o quê? Um zagueiro? Ó, o Everton já tá ali, ó. Eu acho que deve ter que tirar... Sim. Tira o zagueiro, bota o Everton Ribeiro para tentar alguma coisa. E você, Igor? Cara, eu vou nessa daí também. Eu experimentaria o... Tem o Bruno Henrique no banco, hein? Tem o Bruno Henrique no banco também. E tem o Felipe Luiz também, que pode fazer lateral e zagueiro ali. É uma opção também. E você, Cross? Olha lá, vai, Théo. Continue. Essa seria a minha linha de pensamento mesmo. Vai partindo pra cima, o time do Flamengo cresceu, hein? Cresceu nos últimos minutos, o cruzamento. A tentativa do Pedro de cabeça, o cruzamento não foi legal. Tira o Marcelo. Nos últimos minutos só está dando o Flamengo, hein? Cresce no jogo o Flamengo, Davi Luiz. Levantando essa bola o Davi Luiz. O corte é feito lá do outro lado. Guga já saiu para receber. Deixa a bola mais atrás, ali o Ganso para o Nino. Vem buscar jogo o André. A tentativa do Arias, a falta e o cartão. Vem cartão, hein? Mas, Otel, aproveitando a parada do jogo aí, eu entraria com o Everton Ribeiro e o Felipe Luiz, porque o Felipe Luiz ele dá muito apoio no ataque do Flamengo também. Ele gosta muito de chegar na área. E com a entrada do Everton Ribeiro, cara, fazer essa fumaça no meio de campo, ligar, municiar, né? Não só o Pedro, como também o Gabigol. Então eu entraria com o Felipe Luiz e Everton Ribeiro. Ex-calvo. E assim, o Victor Pereira tá vendo o jogo que a gente tá vendo? Porque assim, vai acabar o primeiro tempo, ele não mexeu em nada. Ele acha que tá bom tomar 2 a 0 e tomar esse baile do Fluminense aí. Eu acho que ele não tá vendo, David, porque ele tá vendo as mensagens do Duílio nesse momento. Olha o Cano, ajeitando, já parou tudo, já subiu a bandeira lá do outro lado do Thiago Farinha, pegando a posição adiantada do ataque do Fluminense. Otel, diga. Em uma briga de queixo, quem ganharia, Pedro ou Cássio? Cássio. É um baita queixo, né? É. Imagino que sim. Ó, tem os números aqui da partida, hein? 64% de posse de bola pro Fluminense. 6 finalizações do Fluminense, 3 no gol. O Flamengo só finalizou 2 vezes e pra fora. Então, assim... é muito pouco. É nada. É muito pouco pro time do tamanho do Flamengo pra uma decisão de Campeonato Carioca. Pois é. É muito pouco. O Fluminense vai fazendo o jogo dele, né? O Fluminense, pra que vocês tenham ideia, nas últimas 10 partidas, venceu 7. O Flamengo, nesse Campeonato Carioca, em 14 jogos, tem 10 vitórias, 2 empates, 2 derrotas. Está conhecendo a sua 3ª derrota. O Fluminense tem 9 vitórias, 1 derrota, um empate e 4 derrotas. Está conseguindo a sua 10ª vitória, mas tem muito jogo pela frente. E vai subindo o time do Flamengo. A tentativa era do meio com o Gabigol. Afasta a zaga. O Flamengo cresce, bota a pressão. Aí está o Ayrton Lucas. Apoiou pouco nesse primeiro tempo. Aliás, todo o Flamengo encolhido. Gerson, boa bola do Gerson. Pode até bater pro gol. Bateu pro gol, mas bateu pro gol. O jogador tem que saber a sua limitação, né? Pelo amor de Deus, o Fabrício Bruno achar que ia fazer alguma coisa com esse chute daí. David, um ponto importante desse jogo, a grande diferença desse jogo pro primeiro, é que o Alexander tá fazendo o lado direito da defesa do Fluminense. Então, aquela descida que tinha do Ayrton Lucas no primeiro jogo, o Ayrton Lucas não chegou no ataque, ele chegou agora, assim. Então, assim, o Alexander fazendo o lado direito da volância do Fluminense apoia e ajuda a conter um pouco mais o Ayrton Lucas. E aí, sem o meio campo do Flamengo, a bola dificilmente chega no Pedro, obviamente. Então, pra mim tá bom. Pode continuar assim. Arias, Ganso. Olha onde está o Cano, vem buscar jogo. Recebe o Ganso, tem o Arias pelo meio, livre, é pro Arias. Bola muito forte, melhor pro Cebolinha. Mas o árbitro acabou pegando a falta. Uma arbitragem tranquila até agora, né? É. Sem nenhum problema, jogo fácil, né? Por incrível que pareça, né? É, por incrível que pareça. Gabigol e Felipe Melo em campo e tá tudo tranquilo. O Fluminense agora não tem pressa. Vamos caminhando para 45 minutos. Vamos ver quanto tempo ele vai dar de acréscimo. Aí está o Marcelo. Olha o Cano pelo meio. Carrega o Marcelo. Se quiser tem o Keno. Gira o Marcelo e chama o Keno. Quis. Faz o toque no meio, sai para receber. Keno, boa bola pro Ganso. Excelente passo do Alexander. Limpou o Alexander. Bateu pro gol, pra boa defesa do Santos. Como joga? Joga demais. Joga muita bola esse garoto, hein? E a facilidade. Pelo amor de Deus, acaba esse primeiro tempo. Olha o passe do Ganso, impressionante. Bolão do Ganso, hein? Quem ficou na saudade ali foi o Fabrício Bruno e a boa defesa do Santos. Ele ganhou outro e deu uma balada de direita, né? E o Santos tá trabalhando, hein? Hoje o homem tá trabalhando. Finalzinho de primeiro tempo, o Fluminense quer mais um, quer a vantagem, quer terminar o primeiro tempo com a vantagem no agregado. Por enquanto 2 a 2, bola fechada, não tem ninguém por ali. Avisaram o Pedro, ele abre os braços, a bola vai pela linha de fundo. 4 minutos de acréscimo, vamos até 49 no Maracanã. E não acontece nada no Flamengo, né? O ataque não existe, fez uma pressão ali só na vamos embora para cima. O meio campo continua inexistente. Olha onde o Gerson e o Thiago Maia ficam, cara. Não tem nada até lá. É, e esse é justamente a falta de ataque, né? Não vai existir um ataque nesse primeiro tempo. Ali o Nino, a bola sai pela linha lateral, o árbitro marca a falta. Gramado um pouquinho pesado, choveu bastante no Rio de Janeiro. Não chove nesse momento, a temperatura continua em 23 graus. Um gol do Marcelo, um golaço, outro gol do Cano. Otel, será que os jogadores em campo, cara, os caras não estão vendo a situação? Será que eles não chegam ali no vestiário e falam, pô, Victor, acredito não tá dando não, cara, vamos mudar essa bagaça aí, cara. Tá ruim demais. Eu acredito que vão falar. Pô, os caras estão dominando o nosso time aqui, a gente não tem um meio de campo, a gente não consegue sair do campo defensivo, vamos mudar isso daí, cara. Keno, vai embora o Keno. Fez o toque para o Arias, adiantou o Arias. Ajeita o Arias, a bola sobra com o André. André para o Ganso. Ganso já vai abrindo aqui do outro lado com Alexander. Marcelo toca a bola, o time do Fluminense. Vamos chegando aos 47 minutos, vamos até 49. Felipe Melo, Marcelo, Ganso. Abriu de novo com o Marcelo, levanta a cabeça o Marcelo, segura o Marcelo. Toca a bola, o time do Fluminense faz o Flamengo correr atrás. Olha onde chega essa bola. A tentativa do Alexander quase sobrava outra vez com o Cano. Agora é a vez do Flamengo com o Pedro. Bota na frente o Pedro. Por ali tem o Felipe Melo, atrasando para o goleiro Fábio. Fábio pro Nino. Impressionante como o Marcelo chama a responsabilidade para ele, cara. É impressionante o cara. Tem mais um ataque do Fluminense. Tu viu de onde saiu o Pedro com essa bola? É, exatamente. Só ele. Tá na frente da área o Pedro. Arias. Deixando com o André. André pro Ganso. Ganso, André. Já se mandou lá do outro lado o Guga. A tentativa no meio do Ganso. A bola vai pela linha lateral. O arremesso pertence ao Flamengo. Resolveu levantar agora e fica balançando a cabeça o Victor Pereira. Cara, a gente viu ali o Pedro e o Gabigol nesse lance, né? O Pedro tentando correr, o Gabigol tentando pressionar o goleiro, mostrando que não falta vontade dos jogadores, sabe? Mas é um esquema que desfavorece tanto todos eles que nada funciona, cara. E agora a torcida do Flamengo vai se... elogiando o trabalho do Victor Pereira, né? É isso. Galera na Oeste ali com palavras educadas. É. Será que vai rolar um Renato Day pro Victor Pereira aí, cara? E já teve um canto aí do Mister também. Ah, claro. A bola recuada para o goleiro Santos. Vai para cima o Alexander. Léo Pereira bate para frente. Olha o Flamengo, Gerson. Vai encontrando o Gabigol. Porra, Gabigol. A bola bateu no calcanhar do Gabigol. Tirou o Marcelo. Vai terminar o primeiro tempo. 2 Flu, 0 Flamengo. E aí olha, não o dá, né, o Theo, porque... E a para o jogo? Final do primeiro tempo, 2 Flu, 0 Fla, Cross. É, Theo, porque assim, a gente viu agora um lance claro do Gabigol não conseguindo dominar uma bola. O cara chega sem perna, cara. Toda hora voltando pra compor o time lá atrás, o Flamengo assistiu o Fluminense jogar o primeiro tempo inteiro. O cara chega lá pra fazer o gol sem perna. Como é que domina uma bola dessa? Não domina. É, muito difícil mesmo. Mas, ó, tem um recado aí do Prime Video pra gente. Aria, taca pra nós aí. O bicho-papão é um ser imaginário das mitologias infantis. Mas peraí, mas por que raios o Prime Video tá falando disso? Porque o Paysandu vai ser o rival do Fluminense na estreia da Copa do Brasil nesta quarta, às 19h30, no Prime Video. Chance! Tem gente que aproveita, tem gente que deixa ela passar. E aí, quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer? Mas e se ele perder? Uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Copa Betano do Brasil, agora com muito mais chances de ganhar. Fazer um golzinho e tentar mudar esse roteiro. Simples, a gente precisa jogar. Não jogamos, abdicamos de atacar. E foi uma coisa que o professor Victor não pediu, ele pediu que se jogasse, que a gente aumentasse a vantagem. Então conseguimos, tomamos 2 gols e é ver o que a gente tem que fazer no vestiário, corrigir, para voltar para o segundo tempo melhor e fazer um segundo tempo diferente. Tá puto. Bom, com razão, né? O próprio Fabrício Bruno falou, abdicamos de atacar. E não foi isso que o professor pediu, mas o professor montou o time desse jeito. Então, assim, ele gerou uma situação ali que a gente mal... Vamos ver o Cano. Carioca, esse é o mais importante da temporada até aqui, até por estar igualando o placar do jogo anterior. Consigo nem falar. Isso é jogador. Demais. Eu acho que... Todos os gols são importantes para poder chegar até aqui. Se você não faz gol, não joga na final. Então, muito importante hoje mesmo caprichar bem para poder fazer o gol. A gente está jogando bem. Fizemos 45 minutos muito bom. E agora descansar e o segundo tempo continuar fazendo. Obrigado, parabéns. Impressionante. A intensidade é um absurdo dele. Impressionante. Só uma coisa, Gregor, que eu preciso comentar. Isso é muito importante porque mostra o porquê que o Fluminense está na frente nesse jogo aqui e mostra a falta que faz ter jogadores como esse aí que se matam em campo. O cara não consegue falar de tanto que se dedicou ao jogo. mostra o que foi o Fluminense nesse primeiro tempo. É, mas eu acho que o problema maior até é esse aí, cara, porque eu se o jogador estivesse de corpo mole, eu até, né, beleza, mas não é o caso, não parece, os caras estão tentando, sabe? Só que é tudo que nem... Estamos falando essa semana... que o Victor Pereira quer que os jogadores se adequem a uma formação que ele faz e não tentar pegar o melhor de cada jogador e botar... Eu não consigo entender essa tática. E tem um outro detalhe do Victor Pereira. Para esconder a escalação, porque o Flamengo ficou pé da vida que estavam vazando a escalação, ele 2 dias não treinou o time com a escalação que ia jogar hoje. Quer dizer, ele perde 2 dias de treinamento preocupado em alguém vazar a escalação para o jogo de hoje. Porra, cara, pra mim é assustador aí o que tá acontecendo, especialmente essa filosofia, assim, é um problema que eu acho que, na verdade, assim, a galera fica puta com o VP e tal, com razão, porque a gente tá vendo que tá o resultado do trabalho e tal, mas, porra, pra mim a culpa disso aí tudo aí tá lá em cima, entendeu? É de cartola. Quem escolheu. É, quem colocou ali um treinador que não entende, com todo respeito, mas não me parece entender o DNA do Flamengo. Isso aí que a gente viu agora, isso não é Flamengo. Não sei o que é isso aí, cara. Não, eu vou te falar, faz muito tempo que eu não vejo o Flamengo ser dominado desse jeito. Muito tempo. Até com o próprio Victor Pereira. Eu acho que esse é o pior jogo que o Flamengo já fez esse ano. Pior. Sabe? A facilidade com que o Fluminense troca passe no meio de campo ali, como se não fosse nada, sabe? Fica com a bola no pé o tempo que quer, finaliza do jeito que quer. Isso tá... Eu tô em choque, assim, sinceramente, com essa performance aí do Flamengo. Eu entendo que havia uma esperança e, claro, a gente tinha que esperar o cara fazer o seu trabalho. Mas, olha, não tem como não ligar as polêmicas do Victor Pereira. O Victor Pereira chega queimado no Flamengo. E quando eu digo queimado, é entre jogadores. Jogadores conversam com o outro. Sim. Ou você acha que o cara não vai chegar lá no Cássio, não vai... E aí, o Victor Pereira? Sim. O cara fala, pô, um baita traíra. Então, assim, esse é o ponto número 1. Outra coisa... Ele conseguiu fazer isso, não foi com 2 times pequenos, foi com 2 times gigantes. O cara chega queimado e com uma baita pressão, além da de treinar o Flamengo. Quando ele saiu do Corinthians, esquece que ele chegou no Flamengo, quando ele saiu, você achou ruim? Quando ele saiu do Corinthians? Quando ele saiu. Não, eu gostava do Victor Pereira. Ele era um bom técnico, ele fazia o que dava com o time fraco que o Corinthians tinha na época. Depois ele ganhou peças. E eu falei aqui, eu acho ele um bom treinador. E nitidamente esse aí não é o Victor Pereira. Só que ele tá sendo afetado, porque o cara tá sendo chamado de mau caráter, o cara tá sendo chamado de tudo quanto é nome, isso afeta o cara, velho. Ó, você ser chamado de mau caráter, de traíra, de não sei o que lá, por sua culpa. Então ele sabe que ele errou e que isso vai cair no trabalho dele consequentemente. Isso pega, fere o cara, não tem como. E o que a gente tá vendo aí é... Qual foi a ideia da diretoria, Théo, do Flamengo? Pô, se esse cara fez o que ele fez no Corinthians, imagine aqui no Flamengo com esses jogadores. E o cara não consegue desempenhar. Não tem como, cara. Pega o cara. Ele está nitidamente abalado com tudo que vem acontecendo. Ele não esperava isso. Talvez ele nem soubesse o que ele estava fazendo. Essa é a realidade. Coen, tá feliz? Tá bom, né? Eu acho que o Fluminense fez um grande primeiro tempo e foi o que eu falei no começo. Ele joga da mesma maneira. Ele jogou da mesma maneira que jogou a semana passada. É, eu acho que tem uma diferença muito grande, que é a qualidade do Marcelo. O Marcelo é um absurdo. O Marcelo, assim, a qualidade técnica dele, o primeiro gol, ele tá lá na direita e dá aquela chapada absurda. Então, assim, o Flamengo acuado e o Fluminense jogando do jeito que gosta, tem uma química boa. Mantém a intensidade pro segundo tempo. O Alexander, no meio-campo, tá fazendo um papel fundamental de fechar um pouco o Ayrton Lucas. E no lance agora, que quase teve gol no final do primeiro tempo, ele tava na esquerda de novo, apoiando na esquerda. Então é um jogador que consegue apoiar muito bem, defender muito bem. O Felipe Melo, graças a Deus, não tomou o cartão amarelo. Parabéns, Felipe Melo. Você falou que a gente era maluco. Até que mas nem tanto. A gente não chegou. O Victor Pereira ajudou. O Victor Pereira ajudou. Mas quando chegou, ele conseguiu cortar a bola da maneira correta. Assim, a zaga do Fluminense... Os lances que chegaram do Flamengo foram lances de bola alçada, bola longa. E o Fluminense conseguiu... travar na hora ali. Então, assim, bom primeiro tempo, vamos pra cima. Gostei da tua camisa, Igão. Continuo falando isso. Essa camisa, cara, de 95 no primeiro jogo, né, o Flamengo também não desenvolveu nada no primeiro tempo, mas o que o Flamengo tinha de força? Tinha o seu lado esquerdo ali, com o Ayrton Lucas, o Cebolinha, né, faziam ali em cima, e o Fluminense não conseguiu lidar com isso, porque o Ayrton Lucas também tava numa noite muito inspirada. Sim. Dessa vez, óbvio, e aí no segundo tempo, o Diniz tentou mexer pra segurar esse lado, também não conseguiu. Passou uma semana ele estudando aquilo ali, o que a gente ia fazer pra segurar a onda, ele fez e conseguiu. E o Flamengo não tem nenhum escape. E o Guga não sobe. Todas as jogadas do Fluminense... E ele gosta de subir. Ele gosta. A maioria das jogadas do Fluminense no primeiro tempo são pelo lado esquerdo. Obviamente com o Marcelo, Alexandre, etc. Uhum. Agora, que volante esse Alexandre, né? Absurdo. Muito que bom, volante, hein? Joga ele, muita bola. 9 anos de idade, que volante. Da base do Fluminense que realmente é bom. É porque a gente tem que ir pra Europa pro Flamengo comprar, né? Porque enquanto o Fluminense não vende, tá vendo? De maneira alguma. A gente tem no banco do Flamengo Marinho... E tem Bruno Henrique. Bruno Henrique. Já voltaria com o Bruno Henrique pro segundo tempo? Eu acho que tudo depende realmente da condição Everton física. Ribeiro. Porque os caras podem ter chegado pro Vitor Pereira e falar, ó, o Bruno Henrique tem condição de jogar uns 20 minutos, sabe? Então, não sabemos, né? A gente não sabe exatamente como ninguém como acompanha o treino, ninguém sabe. O que estão dizendo que não, que ele tá bem fisicamente, isso aqui, mas não sei a realidade, né? A gente vai ter que ver... Que ele conseguiu chegar num treinamento a 33 km/h, absurdo. Quase o que ele chegava antes, muito próximo. Então tem que ver. Estão mostrando os lances do primeiro tempo aí, vendo só o show do Fluminense aí, né? E só pra comentar aqui pra nossa audiência, que é rotativa, o jogo terminou aí, o primeiro tempo terminou com 2-0 pro Fluminense, o Fluminense com um poder absurdo pra cima do Flamengo, dominou o primeiro tempo inteiro, e o jogo terminou aí 2-0 pro Fluminense, um gol do Marcelo e outro do nosso grande Cano. Significa que agora a gente tá empatado, né? Tá muito pros pênaltis. Tá indo pros pênaltis. Eu não tenho coração. Agora, números do Cano. 13 jogos, 15 gols marcados. Impressionante. Impressionante. A idade dele? 35? O Cano tem 35 anos. 35 anos. Lembrando que no ano passado ele foi o artilheiro do Campeonato Brasileiro com 26 gols e no Vasco, ele ficou 2 anos, né? 20-22, foram 101 jogos, 43 gols. Ele está melhor no Fluminense, os números são melhores do que no Vasco, onde os números já eram bons. Até o time porque, bem melhor, né? O time bem melhor, consegue chegar muito mais vezes no Cano para ele fazer o que sabe, né? A gente viu que ele sabe, né? Ficou claro aí. O que me chama muita atenção, é impressionante, é o Marcelo, campeão de absolutamente tudo, capitão do Real Madrid na última Champions conquistada, jogar um Fla-Flu com uma vontade absurda. Ele tá jogando o Fla-Flu da mesma maneira que ele joga a final da Champions, assim, a vontade, a raça dele dando carrinho. Então, assim, isso eu acho que mostra um negócio muito importante que, obviamente, hiper questionado quando veio pra cá. Ah, mas é o Marcelo, mas ele tem 34 e tudo mais, mas a qualidade técnica dele, a vontade que ele tá mostrando em campo, pra mim... Diz muita coisa sobre o jogador, né? Dava pra ele ter ido pra Copa, né? Com esse futebol. Pelo que a gente viu, dava pra ter ido, né? Mas naquela época realmente parecia que fisicamente ele tava muito abaixo do que se precisava pra Copa. Por isso que nem foi cogitado, né? É impressionante porque o Marcelo, ele empurra o Fluminense. Ele empurra os outros jogadores. Bom demais, impressionante como ele tá sempre apoiando no ataque. Teve um lance ali que ele iniciou e terminou a jogada. E aí o gol dele sai lá na direita, né? Exatamente. Exatamente. E ele, quando sai o primeiro gol, quando vem aqui a bola perto da lateral, ele olha pro Alexandre e fala, respira. Tipo assim, brother, calma. Respira, vamos continuar fazendo o que a gente tá fazendo. A experiência dele dentro de campo, obviamente, suporta muito o André, o Alexandre, o próprio Keno, que é experiente, mas... Enfim, vamos nessa. Segundo tempo, vambora. E Théo, eu, vendo esse jogo aqui, vendo a situação do Flamengo, eu faria exatamente, você perguntou aquela hora, eu voltaria sim com o Felipe Luiz, porque o Felipe Luiz é um cara que dá muito apoio no ataque, e eu voltaria sem dúvida nenhuma com o Everton Ribeiro. Eu não sei o Bruno Henrique, a situação dele, né? A gente até comentou aqui que ele pode jogar só 20 minutos, mas acho que esses dois são importantíssimos. Não tem como começar esse segundo tempo sem Everton Ribeiro e Felipe Luiz. A gente tá vendo aí a imagem, não tem uma movimentação ainda. Mas se os jogadores forem entrar, eles foram lá no vestiário e já conversaram com o Victor Pereira do Fluminense. Alguma modificação? Por enquanto, eu acho que não. Eu acho que não tem modificação. No segundo tempo tem talvez a possibilidade de colocar o John Kennedy, que é um moleque da base que foi campeão sub-17 em cima do Flamengo, foi campeão sub-20 em cima do Flamengo. Por isso você colocaria ele? Um carrasco, né? O carrasco é sempre bom. Não, mas isso é com o decorrer da partida. Eu acho que tem o Pirani para entrar no lugar do Kennedy, igual ele fez no último jogo. Eu acho que o Fluminense tá bem postado e tá bem na frente. Talvez o Felipe Melo canse no segundo tempo e aí pode colocar o Vitor Mendes ali, porque não sei se o Felipe Melo aguenta a intensidade ali. Boa. E só uma coisa também, ô Coen, que é o seguinte, o Victor Pereira, ele gosta de ser o gênio dos erros próprios. Sim. Então ele causa o atrito e ele vai lá e conserta e sai como gênio. Então, se ele me coloca o time que era pra ser titular e o Flamengo volta a jogar bem... Tem que tomar cuidado porque pode acontecer com o Fluminense que aconteceu no primeiro jogo, né? Exato. Dominou o primeiro tempo, depois tomou 2 gols e saíram com a derrota. Então, ó, deixa eu só mandar um salve aqui porque vai rolar, tá rolando, na verdade, vai rolar a Copa do Brasil aí no Prime Video, assim como teve no ano passado também, em 2022. Esse ano também vai ter jogo da Copa do Brasil lá no Prime Video. E, pô, se você quer acompanhar aí o nosso Mengão, já fica esperto porque... Na quinta-feira, cara, às 8 horas, já tem jogo do Flamengo, Flamengo e Maringá. E antes disso, no dia 12, às 7h30, no Maracanã, tem a estreia do Fluminense também. Tudo lá no Prime Video pra você assistir na tranquilidade aí da tua casa, aí do teu aparelho, qualquer que seja. É só você abrir o aplicativo aí ou entrar no site do Prime Video aí. E você assiste lá Boa. Os jogos da Copa do Brasil. Bom demais. No Prime Video, bonitão, em paz, certo? E com aquela equipe que, meu irmão, olha, vou falar Diz aqui. Aí. Ah. Ó, os narradores são apenas Rômulo Mendonça, Bruno Cantarelli e Kleber Machado, além de comentaristas, streamers e tudo mais que vão estar lá pra brilhantar Isso. também. E, pô, tu não vai perder, né? Copa do Brasil é lá no Prime Video, não perde essa, hein? E, galera, agradecer também a Dali, que foi quem cedeu os direitos do campeonato pra gente fazer aqui essa parceria pra poder mostrar a final pra vocês. O aplicativo da Dali é um aplicativo de, né, futebol ao vivo que você pode conferir lá, ver o campeonato estadual do Rio de Janeiro, teve tudo lá com um delay menor do que o da TV, tá bom? Então entrem em dali.com.br, o link tá aqui na descrição, entrem lá, obrigado Dali por ter cedido Boa. Pra gente aí David, os lances. Já deu pra ver aí, lá ó. Na Dali tem imagens, né? Tem imagens, tem imagens. Já deu pra ver aí, ó. Gabigol saiu e entrou o Everton Ribeiro, Isso. e vem mais. E o Matheus França parece que vai entrar também, mas a gente tem mais um recado aí, né, Jean? Então... Dá-lhe aí, tá caindo. Maringá é um município brasileiro no estado do Paraná. Mas peraí, por que o Prime tá falando dela? Porque é lá que os olhos da nação vão estar essa semana. O Flamengo estreia na Copa do Brasil contra o Maringá nesta quinta, às 20 horas, ao vivo e exclusivo no Prime Video. Tá aí Matheus França e o Everton Ribeiro pra dentro, né? Um deu pra gente ver quem saiu, que foi o Gabigol. O Everton tá ali, ó. Ah, ele tirou o Gabigol, entendi. Por que ele tirou o Gabigol? Deve ter tirado um outro zagueiro, né? Tem volume aí, galera? Bota o áudio aí, por favor. Vamos lá. A gente vai ver... Léo Pereira. Então, não, peraí, por que ele tirou o Gabigol? Ele tirou o Léo Pereira e o Gabigol botou o Everton Ribeiro. Fez o meio campo, porque ele não teve no primeiro, né? Ele botou dois meias pra jogar, mas tirou o Gabigol. Aí, ó. Léo Pereira pro Matheus França. Léo Pereira já tinha amarelo, né? É. Não, mas tinha que tirar o zagueiro. Isso era, né, claro. Sim, ó. Gabigol pro Everton Ribeiro. Não, peraí, gente. Aí é demais até pra mim, que não sou flamenguista, cara. Não. Peraí, não faz sentido algum, Deixa gente. É final de campeonato, você precisa de gol. E se pode ir pros pênaltis, deixa ele ir pros pênaltis. E é o Gabigol, olha, parabéns. Isso é coragem do Victor Pereira. Coragem não falta, eu acho. Espero que ele ganhe. Coragem não falta. Mas tu falou que ele tá causando caos pra sair depois. Exato, pode ser plano. Faz parte do plano, não é mesmo? Bom, é um time mais ofensivo, vamos ver a atitude do Fluminense também. Que automaticamente vai ter mais espaço. Eles vão voltar, ó. Enquanto eles voltam, deixa eu dar um recadinho. Manda Théo. Terça-feira, espero vocês no campo do SBT com a Champions League, quartas de final, Manchester City encarando o Bayern de Munique, a partir de 15h para as 16h. Obrigado, galera do SBT, que me liberou pra gente se divertir, pra podermos estar juntos aqui nessa final do Campeonato Carioca, aqui no Flow. Hotel. Quem tu acha que vai ganhar esse jogo aí? Eu acho que esse jogo vai dar empate, mas quem passa no confronto pra mim é o Bayern. Boa, mas lá vai ter imagem, né, Théo? É imagem, tem tudo. Boa, Théo. E galera, não esqueça de se inscrever aqui, a gente chegou a 1.100.000 pessoas no primeiro tempo, muito obrigado, se inscreva aqui no canal que a gente tem conteúdo a semana inteira e deixa o seu like também que já são mais de 100.000, muito obrigado. Amanhã tem Várzea, né? Não sei, depende. Depende. É pra gente comentar o resultado do jogo de hoje que eu espero que seja o Flamengo campeão. Peraí, por que depende? Depois eu te explico. Tá bom, entendi. O Fluminense voltando. Acho que o Fluminense volta igual. Volta igual, não tem nada ali na beira do campo, volta igual. Fico curioso agora para ver como é que esse Flamengo vai jogar e qual vai ser a atitude do Fluminense. Vai ser uma atitude diferente do que foi no jogo passado, no sábado atrasado. Aí o Felipe Melo conversando com o Marcelo. Tu tá rindo de quê, Fernandinha? Fernandinha é legal. Fernandinha a gente boa, tá do meu lado hoje. Se tem Flamengo, a Fernandinha tá do outro lado. Entendeu? Mas esse é o Brasil, isso. Mandar um abraço para os torcedores da torcida que canta e vibra. Que hoje cantaram e vibraram mais um título paulista do Palmeiras. Volta a rolar a emoção no campo do Flow Sport Club. É decisão para você. É Flamengo e Fluminense. O Fluminense vai vencendo por 2-0 no agregado 2-2. Está tudo igual. Estamos indo para os pênaltis. Mas tem muito jogo ainda pela frente. E o Flamengo começa diferente. Mais ou menos. A recuperação é do Flu. Ganso já abrindo aqui do outro lado com o Arias. Vai ter um pouquinho mais de liberdade. Limpa o primeiro Arias. Levanta a cabeça. Vê a passagem do Ganso pelo meio. Prefere o toque aqui do outro lado para a tentativa do cruzamento do Guga. Recuperação de bola do Flamengo. Com falta, mas deu vantagem o árbitro e de forma correta. Já vai subindo o Everton Cebolinha. Só que tem uma marcação dura em cima dele. Fica sem espaço. Mesmo assim ele consegue o drible. Foi puxado, é falta para o Flamengo. É, foi aquele famoso não chega, né? O cara driblar todo mundo. É, dá pra gente ver na cara dos jogadores. Tá com soma indinar, mas dá pra gente ver na cara dos jogadores do Flamengo que voltam com uma outra atitude, né? Conversa deve ter sido dura deles e do Victor Pereira. Não, pois é, isso que eu tô falando. E, cara, o cara chegou lá e falou: Gabigol, você vai pro banco. Eu não consigo imaginar como é que tá esse clima aí. Gerson, Cebolinha, passou o Gerson, tem condições, olha o Pedro no meio. Tentou o drible o Gerson, chegou o André, é escanteio. Aí um detalhe para você, o André, na sua 12ª partida nesse Campeonato Carioca, buscando seu 2º título com o Fluminense, foi campeão em 22. O Flamengo vai buscando mais um bicampeonato. Vai buscando o seu 38º título. Bola fechada, bola perigosa, o toque de cabeça para a defesa do goleiro Fábio. Praticamente em cima da linha, defendeu Fábio. Foi o maior perigo até agora levado pelo Flamengo ao gol do Fluminense. E isso com 2 minutos do 2º tempo. É, tinha que começar com atitude diferente. Pelo menos a atitude dos jogadores está no lugar certo, né? Passou o Gerson. Segura a bola o Thiago Maia. Já toca a bola no meio de campo o time do Flamengo. Davi Luiz. Deixando com o Ayrton Lucas. Domina o Ayrton Lucas. Fica sem opção. Por isso o toque é feito para o Fabrício Bruno. Esse é o 2º tempo. Um 2º tempo diferente, pelo menos para o torcedor do Flamengo, que vê o time partindo para cima. Pedro. Gerson. Pede na frente o Pedro. Gerson de 3 dedos. Tentando Cebolinha, sai do gol Fábio. E o choque. E o choque com o goleiro do Fluminense, que aparece bem demais pela 2ª vez. Já chegava por ali o Cebolinha. Tô vendo aqui que o Gerson ele tá um pouco mais aberto e mais pra frente, mais adiantado, frente, né? É, e o Fábio já trabalhou nesses 2 lances o que ele não fez no primeiro tempo, né? Já mostra que o Flamengo já tá com outra atitude. O que mostra que não faz sentido nenhum que a gente viu no primeiro tempo aquela formação. Com 2 volantes sem meia. Não... Olha aí o primeiro lance, ó. A linda defesa do Fábio. Grande Fábio. Porque assim, se o Gabigol estivesse posicionado como meia, estaria errado também, mas faria mais sentido do que foi. Como é que você joga sem meia, cara? Eu nunca tinha visto isso, cara. É, de uma certa forma também o Fábio vai esfriando um pouco o time do Flamengo. Eu já vi gente jogando com 4 volantes. Agora jogar com dois só, eu nunca vi. O homem está indignado, Théo. O homem está bravo, ele não sabe o que fazer. Perderam a vantagem em 45 minutos. É. 4 minutos desse 2º tempo. Fábio chamando o André. Olha só o Flamengo, como é que é a outra postura, ó. Já marca a saída de bola do Fluminense. Já complica a vida do Fluminense marcando a saída de bola. Pô, mas eu te pergunto, Théo. Precisava esperar acabar o primeiro tempo para começar a fazer essa postura no Flamengo? Time grande não precisa disso. Não existe isso, cara. Time grande não precisa. E ainda mais vencendo por 2-0. Tá ali o Victor Pereira, ó. 2º tempo ele fica de pé, tá aí no detalhe para você. A bola colocada atrás com o Thiago Maia e atrasa mais ainda para o Davi Luiz, que chama o goleiro Santos no jogo do caranguejo. Esse é o Fabrício Bruno. Thiago Maia. Dominou o Thiago Maia. Fluminense é que fica correndo atrás da bola nesse 2º tempo. Passe errado. Ganso. Chamando o Cano. Gira bem o Alexander. Felipe Melo. Passa pelo Marcelo. Chega no Cano. Vai partir para cima, Cano. Ginga o Cano. Faz o toque atrás. E ali ele marcou um toque do jogador do Flamengo. Um toque do Varela. Não, ali quem estava na verdade era o Everton Ribeiro. O toque do Everton Ribeiro. E a gente vai ver de novo, ó. Não, foi o toque do Varela mesmo. O Everton Ribeiro ficou com a bola e ficou reclamando da marcação. Ela tocou no braço do Varela. No detalhe para você, Marcelo. No detalhe o Ganso. No detalhe lá no fundo da torcida do Fluminense, que continua cantando no Maraca. Grande Marcelo. Ali a preocupação do goleiro Santos. Você vê na área o Felipe Melo, vê o Ganso, vê também o Nino. Nino, jogador que já marcou uma vez nesse Campeonato Carioca, 1,86 de altura. E a bola fechada, hein, Théo? E é o Marcelo, hein? Ou... é, se for o Marcelo é mais abertinha. É o Marcelo. A tentativa de cabeça do Felipe Melo. Ficou pedindo um toque. Tá lá, ó, desesperado o Felipe Melo. O Fluminense continua no ataque. Ganso. Felipe Melo. Passe errado. Pedro. Já fazendo a ligação lá do outro lado com o Matheus França. Falta do Marcelo e o cartão amarelo pro Marcelo. Certinho. É falta importante ele ter feito essa falta, né? Não tem... E nessa daí o Felipe Melo tem que olhar pro Marcelo e falar: desculpa, senhor, desculpa. Aí você está vendo, ó, na verdade ali a tentativa do Cebolinha, né? Ó o lance aí, ó. E aí? Oi? Opa, tinha um braço aberto. Olha, bem aberto, né? Bem aberto, né? Tava bem aberto o braço. Tem VAR. Pô, tem chorão pra caralho, hein, Cunha? Porra, brother, não tava aberto, não. O braço tava muito aberto, irmão. Ele tá escutando o VAR, hein? O VAR é o senhor Rodrigo de Sá. Que isso? Opa! Meu amor. Se ele foi, vai olhar o VAR. Se foi, vai dar. Ele vai olhar o VAR. Pênalti. Tava aparecendo o Cristo Redentor, porra, com o braço todo aberto. Vamos ver o que que o árbitro Bruno de Araújo vai observar ou vai determinar. Tá aí o lance em revisão. Ele não tem essa imagem ainda não. A imagem dele tá lá azul, agora sim. Agora ele tem a imagem. Ali embaixo, fica observando, vamos ver a atitude do árbitro. Se vai marcar pênalti ou não. E a imagem passa agora no telão do Maracanã, viu, Théo? É. A imagem passa no telão. Eu acho legal. Tá conversando muito. Eu acho bem legal. Semelhante ao futebol americano, exatamente, né? Ó, vou até acender meu paeiro aqui, irmão. Conversando bastante com o Rodrigo de Sá e vem pra definição. Ó. Vem pra definição. Pênalti. E vai marcar pênalti pro Fluminense. É pênalti para o tricolor. Pênalti para o tricolor. Ele marca. E o Fluminense tem a possibilidade de marcar o seu terceiro gol no momento que o Flamengo era melhor em campo. E olha só, eu quero ver o Cano entrando de novo, meu querido Felipe Coelho. E agora, hein? Eu espero que sim, cara. Eu não sei exatamente. O Cano tem batido os últimos pênaltis. Vamos ver. Fabrício Bruno, que foi o homem que abriu os braços, fica conversando com o árbitro Bruno de Araújo. Ah, uma pergunta curiosa aqui que o cara falou. Então tem que tirar o cartão do Marcelo, porque o lance... Verdade. Eu acho que deve ter anulado o cartão. Deve ter anulado o cartão. Deve ter anulado. Ô Igor, o que você acha que está se passando na cabeça do nosso amigo Victor Pereira? O que está passando na tua cabeça, irmão? O próximo voo para Lisboa. Exatamente. O aeroporto daqui há quanto tempo? Né? Não dá mais, dava. Tá insustentável. Cara, agora. Isso aí é algum tipo de recorde. O cara perder 4 títulos em 4 meses. E jogando desse jeito. Jogando desse jeito ainda, exatamente. Jogando desse jeito. Ó, o Cano tá com a bola, o Arias tá ali perto. O Cano beija a bola. Vai tentar fazer o seu 16º gol. E aí a cara de sofrência do Gabigol no banco do Flamengo. Vem o Cano para fazer a cobrança. Olha lá na carinha dele de quem vai perder, ó. Olha pra bola. Foda quando eu não consigo nem sentir raiva do Cano, que ele parece gente boa pra caralho. Ele parece gente fina. Olha o Santos dentro do gol. Daqui a pouquinho vai ficar ali em cima da linha. Ajeita a bola o Cano. Já marcou 1. Tem 15 gols marcados. É o artilheiro do Campeonato Carioca. Théo. Vai perder. Vai buscando o seu 2º título com o Fluminense. E essa é a chance, Théo, do nosso querido Santos mostrar que não é o inimigo do pênalti, né? Já pegou um outro dia, né? Vamos lá. Vamos lá. Cano e Santos. Vai perder. Santos e Cano. Chove, chove no Maraca. Vai pra bola o Cano. Ele e o Santos. Toma uma distância razoável. A 6 passos do paraíso. Correu, bateu, defendeu, deu sobra! Vamos! Gol é do Fluminense! Faça o L imediatamente. O Fluminense me domina. Eu tenho amor ao tricolor. tricolor, o querido pavilhão das três cores, canta o torcedor e olha pra essa imagem e diz: o melhor lugar do mundo é dentro desse abraço. Cano, uma, duas vezes. Fluminense, uma, duas, três vezes. Vira pra cima do Flamengo. Fez uma linda defesa o Santos. Sobrou a bola. Aí ele é artilheiro. Ele errou uma vez. Ele não erra na segunda. Cano para o fundo da rede. É, faz o L. Faz o L no lenço. Filho do Cano. O Fluminense tem 3-0 para o Flamengo. 3-2 no agregado, Coen. Vambora, tricolor. Vambora. O Marcelo falou ali. Cabeça, respira. Vambora. Vamos continuar. Vamos pra cima deles. Faça o L imediatamente. E olha, eu tenho que tirar o chapéu pro Coen, que desde o primeiro jogo estava completamente calmo e disse: na volta ainda tem jogo. E tá tendo, hein, Coen? Tem jogo, tem jogo. O jogo tá aí, 3-0, vambora. É isso. E eu, o flamenguista da mesa, nesse momento, desolado, Théo. E o seu palheiro até apagou. Cara, palheiro da sorte, acende outra. Acende de novo. Daqui a pouco ele vai assim, eu acho que eu vou embora, porque toda edição do Flamengo. Isso aí, cara, é pros conceitos de futebol, cara. Se você quer segurar outro time, não dá pra fazer retranca melhor do que aquela porcaria que fizeram no primeiro tempo? Sabe, o técnico brasileiro sabe muito bem fazer retranca, tá ligado? Só tinha que segurar um placar de 2-0 favorável, cara. Que isso? E cabe mais, hein? Olha, agora caiu muito cedo a vantagem, agora já tem a desvantagem. Em 55 minutos, o Fluminense abriu vantagem de um gol. E agora pode fazer o seu jogo, né? Ah lá, começa. Olha de onde o Felipe Melo veio correndo. Aí é claro, aí vamos segurar, né? Agora... Olha lá. Mas eu acho que pegou no carrinho do Ares. Choque. Vamos agora. Ver. Foi choque dos dois. Ah, deu uma pancadinha, mas absolutamente não. Acho que não é pra tudo isso, não. Não. Eu achei que tivesse pego, como ele deu o carrinho, eu achei que tivesse pego o choque, mas não foi. O Maraca, boa parte agora é tricolor. As três cores que traduzem a tradição, a paz, a esperança e o vigor unido forte pelo esporte. Que loucura. 1.100.000 pessoas vendo aqui a gente triste, Diego. Aparelhos conectados, né? Muitos estão aqui justamente para ver, né? Isso, inclusive. Tô vendo um monte de nariz. Tem muito palmeirense aqui no chat. Tem um monte de palmeirense aqui no chat. Nariz é o meu, nariz é o meu. Tem muitos palmeirenses aqui no chat, né? Como sempre, estão presentes aí. Muitos corintianos também, né? Não esqueça de se inscrever, hein? Clica aí no like, mais 130.000 e se inscrevam aqui no Flow Sport Club. Muito obrigado, rapaziada. Olha como fica o Maraca. Sente só! Como é que tá o Diniz agora, Coen? O Diniz deve estar razoavelmente feliz, né? Eu acho que até pela intensidade. O Fluminense, se a gente perceber o jogo, ele não caiu a intensidade em nenhum momento. O Flamengo dominou as ações agora no começo do segundo tempo, mas a intensidade do Fluminense é absurda. O Cano tá correndo toda hora para apertar o Santos. Então, a gente comentou isso no primeiro jogo. O Fluminense não tem rachão. Ele tem treino, e o Diniz cobra intensidade o tempo inteiro. E a intensidade reflete no jogo. Essa semana o Flamengo aparentemente não teve nem rachão nem treino, né? Porque ele não quis que vazasse a escalação. Não quis vazar a escalação. Pô, pra essa escalação aí, tá ligado? Não queria vazar isso aí. Rapaz, mas é por isso que ele não queria vazar, né? Ele foi pra Quito... Porque senão era demitido antes, né? Ele foi pra Quito, no Equador, levou o grupo todo. Levou todo mundo. Entrou com um time com muitas reservas, depois os titulares entraram. Ele voltou, isso foi na quinta-feira, o Flamengo foi de voo particular. Então é um desgaste menor. E depois ele fez um treino na sexta-feira e no sábado, onde não mostrou o time. Onde não treinou o time titular. E a gente vê que ele tá se movimentando mais no banco ali, o Victor Pereira. Eu pergunto para vocês dois, que têm a alma do Flamengo. Não tem mais. Olha só o Flamengo chegando, é bom momento, vai sair o gol! Puta pra fora! Fábio! Pra fora o Fábio para fazer a defesa! Olha o gol que perde o Matheus França. Fez uma grande jogada em cima do Felipe Melo, hein? Uma grande jogada, limpou e o Fábio faz a defesa. O Fábio é muito grande. Matheus França numa belíssima jogada. Vamos ver esse escanteio? Aí eu faço a minha pergunta. Bola fechada, bola perigosa, afasta a zaga, tem sobra. Bota pressão o time do Flamengo. É Flamengo. A nação tá junta. O Flamengo busca se reerguer no jogo. Ficou caído o Marcelo pedindo falta. Deu vantagem o árbitro da partida. Vai embora lá do outro lado o Keno. Já passa por cima do Fabrício Bruno. Aliás, tá parecendo faixa de pedestre o Fabrício Bruno. Todo mundo tá passando por cima. Tentativa mais à frente. Vem o Flamengo, jogo bom, hein? Jogo bom no seu segundo tempo. Se o Flamengo fizer um gol, fica tudo igual. Tentativa de fora. Se perder por 3 a 0, tem clima ainda pro Victor Pereira continuar? Claro que não. Nem se fizer 2 aí e ganhar o campeonato. Não tem, não dá mais. Eu acho que não dá mais. Não sei se tem flamenguista no chat que ainda confia nesse cara, mas não... É, seria bacana a gente ouvir os flamenguistas nesse momento. É, olha, Théo, eu como flamenguista acho que ele deveria ficar, viu? Ó, vou te falar. Eu falei várias vezes que eu não sabia se era melhor pro Flamengo tirar o VP antes ou não, porque esse lance de ficar trocando o técnico não é um bagulho que funciona, né? E a gente estaria trocando ele cedo pra caralho, né? Mas não tá... Bom, cara, não tem mais. Não dá mais. Não dá mais pra defender. Não consigo. Quatro decisões, 4 derrotas. Não, e Théo, o Théo... Até agora. O Victor Pereira, ele acabou... na final do Mundial, irmão. Pois é. O Victor Pereira, ele acabou com a sogra, com o futebol do Flamengo e com o meme que o Diniz não ganha título. Pois impressionante esse cara no Brasil, hein? O exterminador de meme. O exterminador de meme. Tem jogo ainda, gente. Tem jogo ainda. Um gol aí leva para os pênaltis. Mas olha aí, ó, Bruno Henrique. Agora, se tá perdendo por 3 a 0, não tem de colocar o Bruno Henrique. Bota. Se ele tá treinando, se ele tá fazendo coletivo, tá treinando com bola, põe ele para jogar, gente. Matheus França já fez uma fumaça lá do outro lado. Foi só botar os caras ali que gerou situações. O jogo tá muito melhor agora. E assim, cara, qualquer torcedor consegue ver. Como é que o técnico do time faz aquilo lá? Vamos lembrar que não é só 2 a 0 a vantagem do Flamengo, é 2 a 0, o Samuel Xavier expulso, então não tinha esse jogo, e o Diniz fora também. Então não era só a vantagem 2 a 0, ainda tinha isso. Ó o Marcelo aí, ó, em lua de mel com seu torcedor. Tá doce na boca do seu torcedor. A galera torce o joelho fazendo isso aí, com certeza. Fazer isso aí eu caio. Outro cara que não dá pra ficar puto com ele. Não dá. Que reestreia no Maraca, hein? Com a camisa do Flu. Marcelo, que jogou no Flu em 2005 e 2006. Pinta o cruzamento, fica tranquilo com o goleiro Santos. Já fica mais recuado o time do Fluminense. Agora que daqui a pouquinho vai ter substituição. Ó. Já tem substituição no Flu. Tô vendo ali se preparando para entrar. É o Vitor Mendes, exatamente. Zagueiro. Tentativa do cruzamento, a bola vai saindo pela linha lateral. Exatamente aí, como a gente comentou no intervalo. O Felipe Melo não aguentaria o ritmo do jogo, ainda mais que o Flamengo propondo o jogo um pouco mais, o Felipe Melo não aguentaria. Vitor Mendes deu-lhe uma testada no meio da semana, um golaço na Libertadores, vem pro jogo, vambora. E galera, 1,2 milhões de pessoas na live, muito obrigado, não esqueça de se inscrever no canal, conteúdo toda semana, tá bom? Só clicar aqui embaixo, muito obrigado, rapaziada. Boa, Davi. Ô, Davi, nossas redes sociais, hein? O que tem de bom lá nas nossas redes sociais? Tem meme, tem notícia, tem a programação, tem a gente, então segue lá, @Flow Sport Club em todas as redes. Bom demais. Ó, o Vitor Mendes tem 24 anos, 1,86 de altura, ele é do Galo, está emprestado à equipe do Fluminense na sua 4ª partida nesse Campeonato Carioca. O Felipe Melo saiu, fez 6 jogos neste Campeonato Carioca. Rapaz! E aí o Marcelo sinaliza para o goleiro Fábio e o Fábio dá um chutão para frente. É, Igor, eu não acreditava nisso de você ser pé frio não, hein, cara? Mas hoje eu tô vendo de perto. Tinha até esquecido isso. Olha só o Cano. Tem jogo. Impressionante. Ajeita ali o Alexander. Boa bola! Guga, bateu pro gol, Guga! A bola passou pelo Cano, tem só! Gol! Gol! Vamos! Do Fluminense! Entrou! Colocando essa bola no fundo da rede! Fazendo a festa a equipe do Fluminense. É mais um gol do Fluminense. 1, 2, 3, 4. Virou goleada final. Impressionante o Fluminense. Um bombardeio para cima do Santos, que foi muito bem no primeiro lance. Aí você tá vendo a bola sobrando lá do outro lado, ela passou pelo Cano e põe no fundo da rede o Alexander. Um gol para deixar o torcedor do Fluminense ainda mais feliz, para fazer uma festa maior. O garoto Alexander faz o segundo dele nesse Campeonato Carioca, faz a festa, Ele olha para sua torcida e diz: o melhor lugar do mundo é dentro desse abraço. A felicidade mora aqui. Pô, não gostei do teu entusiasmo não, Théo. Não, pô, eu vou achar, eu tô achando legal. Não, eu falei que eu tô até puto, mas foi tão bem feito isso que o Théo acabou de fazer aqui, vai, porra. Tá, mas e o choro? É isso que eu quero ouvir. Eu tenho culpa, choro! Eu! É, galera, não, tem que é o seguinte, ser mandado embora no vestiário. Pode mandar embora o vestiário, né? Não precisa nem... Gente, já sai, nem no ônibus do Flamengo volta. Nem no ônibus do Flamengo volta. É, existe. Gente, ó, momento triste pra torcida do Mengão. Realmente, a nossa bancada flamenguista aqui tá muito triste. Quando sai gol, o Igor me olha com uma cara de gol contra que vocês não imaginam o quão engraçada foi. Só me falta o gol contra, né? Inclusive. Este é o Flamengo de Victor Pereira. Um Flamengo apático que assiste o Fluminense jogar e, com todo respeito a todos os flamenguistas que estão assistindo, aí, o Flamengo está merecendo esse resultado que está tomando hoje. E quem, vergonhoso. Não, quem entregou a paçoca ali foi o Davi Luiz. Sim. Porra, goleada na final? Puta, cara, que pariu, hein? Vem que tem. É os moleques de Xerém. Eu já vi o Flamengo passar muita vergonha, mas essa é mais uma das grandes, vou te falar, viu? Como é que é a musiquinha aí, Gwen? É o Xerém, né? Vem que tem, é os moleque de Xerém. É isso, cara. A base do Fluminense é toda de Xerém. Realmente, assim, a base do Fluminense é boa demais. O Flamengo, esse é o pior jogo do Flamengo do ano, pra mim, né? Você acha que é o pior do ano? Eu acho que é o pior do ano. Acho que o Flamengo não fez jogo tão ruim quanto esse aí, principalmente no primeiro tempo. Agora tá um pouquinho melhor, mas tá tomando gol do mesmo jeito. Então olha o homem aí, ó. O que ele falou dessa parada técnica? Sei lá, tava ali. Valeu, gente. Valeu. Rapaziada, vou sair antes. Vou sair antes. Tem que auxiliar o Fuller aqui, ó. É ele que vai. Senão o meu voo vai embora. Isso é. Eu vou mais cedo aí, antecipei. Portão de embarque fecha às 8h30, rapaziada. Vou ter que sair mesmo, foi mal. Tá legal. Agora fica uma expectativa. Como é que estamos aí de... 1,2 milhões. Então, aparelhos conectados. Ainda falta muita gente aí. Vamos lá. Vamos subir. Eu tô olhando pra ele ali, ele tá olhando pra mim, o Vinho. Ó o Vinho. Ele tá olhando pra mim. Vamos lá. Ó o Davi Luiz aí, ó. Grande calveludo, né? Nosso querido Davi Luiz. Calma, o Matheus falou assim, calma. É. Bom, torcedor não dá pra ter calma nesse momento, não. Os jogadores, sei lá. Ó, o Fluminense chega com esses 4 gols agora a 32 gols. O Flamengo tinha sofrido 9 gols no Campeonato Carioca. Agora vai pra 13 gols sofridos. O Fluminense fica com a melhor defesa e já tinha o melhor ataque da competição. 7-0 no Volta Redonda e 4-0 no Flamengo, mas tem jogo e é o Flamengo, hein, gente? Tem jogo e é o Flamengo! Olha o Fábio para fazer a defesa. É um time que nunca se entrega, principalmente quando joga no Maraca. Às vezes busca força, mesmo achando que é difícil. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. E é isso que espera o seu torcedor. E vai tentando. Olha o Pedro. A bola passa pelo Pedro. Gerson, ajeita o Gerson. Não chega no Gerson. Marcelo. A gente deve ver agora uma boa pressão do Flamengo em cima do Fluminense. Everton Ribeiro entrou no segundo tempo. Faz o toque para o Matheus França. Outra vez o Gerson. Ayrton Lucas apoiando mais nessa segunda etapa. O Flamengo precisa de 2 gols para levar a definição para os pênaltis. Davi Luiz, bem adiantado. O toque feito pelo Cebolinha. A tentativa do Ayrton Lucas, a bola vai pela linha de fundo. O Ayrton Lucas, Théo, que realmente o raio não caiu 2 vezes, né? No último jogo fez uma belíssima partida, destaque do Flamengo, mas... Na partida de hoje, David, tá apagado, né? Não consigo... Se você me perguntar quem é o jogador do Flamengo que tá bem, eu não consigo te dizer. Eu acho que ninguém tá bem. O Santos, né? A expulsão do Samuel Xavier no último jogo, eu acho que acabou prejudicando um pouco o Flamengo. O Guga não vai pro ataque. Ele chegou agora no último gol. Então o Ayrton Lucas automaticamente acaba não jogando nas costas dele. Então, foi bom, no final das contas. Everton Ribeiro, Gerson. Como vocês já tinham observado, o Gerson caindo bem aqui pela esquerda. É interessante, né? Porque o Everton Cebolinha poderia fazer esse papel. Ele fica mais adiantado. E aí é bacana a gente ver essa imagem, ó. Torcedores do Flamengo no meio de torcedores do Fluminense. Que continuem assim. Que a gente não tenha brigas depois do jogo. Ô, Théo. Diga. O pessoal no chat tá falando aqui que como hoje é Páscoa, é dia de chocolate, né? É, bem lembrado. Foi boa essa. Não gostei não. Essa fica pro próximo gol. Ayrton Lucas. Davi Luiz. A ligação do Thiago Maia. Mais preso o Thiago Maia para liberar o Gerson. Não poderia ser diferente, perdendo por 4-0, 4-2 no agregado. Já estamos na segunda metade do segundo tempo. Gerson faz o passe, sai para receber. Davi Luiz. Você vê que a marcação aqui no campo do Fluminense é do Cano. Todo o Fluminense no seu campo neste momento. Thiago Maia. Gerson. O que está querendo mais jogo neste momento é o Gerson. O toque no meio do Ayrton Lucas. Afasta lá atrás o Vitor Mendes. Chega mais uma vez o Cebolinha. Gira. Ayrton Lucas. O levantamento do Ayrton Lucas. Pedro de cabeça. Fica fácil. Tá suave. Tá sussa para o goleiro Fábio. Faz o domínio. Olha para frente. E aí você vê a festa do torcedor tricolor no Maraca. Cara, vou te falar que nenhum técnico que estivesse bem no Flamengo com um resultado desse aí, eu acho que continuaria. Então, assim, não tem como. É, e tem uma coisa que eu acho impressionante, Théo, no Fluminense, é como aproveita bem os jogadores, né? Porque o caso do Fábio, o próprio Cano, né? Que ficou ali livre no mercado, e o Fluminense, ele, olha, tá de parabéns. É, buscou o Keno. Quer dizer, montou um belo time para essa temporada. Acho que o Keno pediu para sair, viu? Everton Cebolinha. Aí entraria o Lima. Piranha. Pode entrar o Piranha, pode entrar o Lima. Se ele quiser recompor o meio, ele vai colocar o Lima. Se ele quiser, aí ele pode soltar um pouquinho mais o Marcelo também. É, você viu bem, ó. Tá aí com câimbras o Keno. E quem vai lá? Marcelo. Ô Igor, qual é, cara? Como é que pode estar sempre aqui o Flamengo perde, cara? Isso é uma loucura, cara. Não é possível isso. Deixa ele aí, cara. Tem uma coisa errada. Igor, abre mais hora. Abre mais uma. Acho que eu vou ter que tomar mais uma. Rapaz. Tá tranquilo, porra. Fica aí à vontade. Imagina que a casa é tua. Tá bom. O banheiro tá aí. Aí, ó, já chegou outro. Tá bem. Eu não sei o que dizer, cara. Eu tô em choque. Em choque. Fazia tempo que você não sentia desse jeito, Igor? Como torcedor? Cara, fazia tempo. Fazia tempo de ficar, de tomar um baile. Um baile desse, né, meu amigo? Por exemplo, na decisão do Palmeiras, que foi uma decisão doída, quando o Palmeiras foi campeão da Libertadores. Sim. Mas estava de igual para igual, né? É, não, era outra história, né, cara? Ali, outra história. É, teve um jogo que também não foi tão importante, que foi o 5-0 pro Del Valle, né? Mas não dá para comparar com esse jogo aí em questão. Né? Não. No Maracanã, né? É, não dá. A gente tem que buscar aí há quanto tempo o Flamengo não perdia de 4 no Maraca. É, e Otel, assim, tristeza de um lado, felicidade do outro, e assim, que bela volta do Marcelo pro Maraca no Fluminense, né, cara? Voando, baita jogador. E vai entrar o Lima, Theo. Vai entrar o Lima. Cara, a sorte do Flamengo é que vai pegar o Maringá na Copa do Brasil, que é um time acessível, digamos assim, né? Porque se fosse... Olha! Eu falei que é um time acessível. Eu não duvido de nada. Mas não vai ter Victor Pereira, Cross. Não vai ter Victor Pereira. Aí sim, aí eu boto fé. Não vai ter, não vai ter. Eu lembro do Dava falando, porra, Flamengo e Alcas, né? Alcas? Sim. 3-0, eu falei. Vamos macetar. Macetar, pô. Tá aí o Alcas. Macetou, sim. O Lima. É 2 vexames na mesma semana, o Flamengo. Cara, mas vocês têm noção que se o Vitor sair hoje, o estrago que ele já deixa no Flamengo... Sim, é absurdo. É absurdo. É absurdo o estrago. O Lima, que entra agora, ele entra sempre, né? A 14ª partida dele. Já tem um gol marcado. O ex-Ceará, que chegou nessa temporada... para a equipe do Fluminense, entra no lugar do Keno. É um jogador polivalente, ele está sempre em várias posições, corre bastante, bem empenhado. Vambora. Aí você vê o toque de bola do time do Flamengo. E ali a gente já vê a marcação do Lima. Quem sobe um pouquinho agora é o Ganso. Ó. Fica o Keno e o Ganso. São os dois ali últimos da linha do Fluminense. Afasta a zaga. Ali é o Ganso. Toca a bola o time do Flu. Guga. Dá um tapa à frente. A bola sai pela linha lateral. É arremesso que pertence ao Flamengo. E vai ter substituição no time do Flamengo. Entrou o Vitor Hugo, no lugar do Thiago Maia. Vitor Hugo. Não Henrique nada, pelo visto, né? É, Vitor Hugo, 18 anos, jogador da base. Entrou no lugar do Thiago Maia. Thiago Maia. Mas, ô Dave, mesmo que seja o Fluminense, Igor também, mesmo que seja o Fluminense do outro lado, É vexame, né? 4 a 0. Claro que é vexame. Claro que é vexame. Claro que é vexame. Porque geralmente esse clássico... Podia ser o Real Madrid do outro lado, pô. Não, aí você deu uma brincada. Mas esse clássico em especial sempre são jogos bem parelhos, né? Sempre é 2 a 1, 1 a 1, 1 a 0. Não, o placar... O 2 a 0 de semana passada já foi um placar que não é muito comum. Olha a bola cruzada, a bola fechada, vai pela linha de fundo, é outro escanteio. E nada do Bruno Henrique, hein? Ele já passou de 28 minutos. Não sei se ele tinha condição de jogo, não. Talvez levaram só pra, né, o grupo fazer um, ali e tal. E se ele tem condição de jogo, ele tinha que entrar. No deve lugar jogar de pelo menos na estreia do brasileiro. Cebolinha. Né? Cebolinha, né? Everton Ribeiro outra vez, bola cheia de efeito. Vai ter sobra! Meu Deus, Cebolinha. Não, Cebolinha! Não é assim! É bom demais, a milhas e milhas de distância, chutou essa bola o Cebolinha. Muito bom. Meu Deus do céu, muito cara. Bom, um monstro. Muito bom. Cara. Aí você vê o Davi Luiz. Aí fica difícil realmente, né? É. E ali o árbitro tá dando uma dura em cima do Gandula. Ó. Não. Me pareceu o Felipe Luiz ali atrás, né? Acho que eles estão segurando algumas bolas ali, por isso que eu... Pô, segurar a bola? É que não. O Felipe Luiz foi lá pegar a bola. É. Vai virar Gandula provisoriamente. Segue o fluxo. A bola acabou passando pelo Nino e chegou no Victor Pereira. E também não tem muita intimidade, não manja nada. Não. Aí então, Lucas, Gerson, Victor Pereira no Goiás, hein? Que tal? Não. Deixa, apesar de não estar gostando do trabalho, hoje perdeu, mas deixa o Guto Ferreira lá. Deixa ele lá, né? Deixa tá certo. O nosso Gordiola lá, é. O time é ruim. A batida de fora! Apareceu no meio do caminho para fazer o corte. O Victor Mendes. Mas, Théo, tirou o Thiago Maia. Se fosse pra botar alguma coisa, pra mudar alguma coisa, tinha que ter colocado o Matheus Gonçalves, sabe? Tinha que ter colocado o Vitor Hugo agora, que também não foi bem no meio da semana. É, ele tirou um volante por outro volante com uma característica bem parecida, né? Olha o Cebolinha aí de novo, ó. Fazendo o toque no meio. Fluminense fechadinho. Ganso bate pra frente. Buscava o Cano, que fica reclamando um toque do Gerson. O árbitro tava de frente pro lance, segue o fluxo. Sai. Esse é o Everton Ribeiro, abrindo o jogo lá na direita. Vai pintar o cruzamento, uma bola fechada, uma bola perigosa, passando por todo mundo e saindo aqui na linha lateral. É posse para o Fluminense. Falta pouco tempo, hein, gente? Passamos de 30 minutos já. 30 minutos. Dá pra fazer 2, hein? Dá pra fazer 2. Bota o Bruno Henrique. Mas só milagre, né? Agora a gente tá no momento, daquele momento, só milagre agora, né? 2 gols. Dá pra fazer 2 sim, cara. Cara, tem tempo pra isso. O Fluminense vai botar todo mundo pra segurar a onda ali, cara. Tem jogo. Como é que é, Cross? Dá tempo, né? Do Fluminense fazer 2 ainda. Não? Dá. Tua mãe é minha. Que isso? Mas respeito com a senhora, minha mãe. Corta a cerveja. Vamos para a cobrança do arremesso aí, você tá vendo o Davi Luiz. O Fluminense não tem nenhuma pressa agora. Vai cozinhando e o Flamengo vai aceitando, né? Mas tem que jogar, né, Théo? Tem que continuar segurando a bola lá na frente, tocar a bola, igual estava fazendo no primeiro tempo. Recuou um pouco demais, apesar da vantagem. Atlético Mineiro campeão em Minas, hein? O Galo é campeão. 2 a 0 para cima do América. É, o Cudê, que também dizem que estava na mesma situação do Victor Pereira, pode cair. O Galo anunciou que o Cudê não dará entrevista. Não dará entrevista? Pode cair. Pode ser demitido mesmo com o título. Será que o Cuca volta? Aí está o Gerson. Difícil de permanecer lá. Já faz a ligação do outro lado. Já vai passando para receber o Matheus França. Everton Ribeiro, Gerson. Passou o Everton Ribeiro. Vem pelo meio o Gerson. Fazendo o toque, buscando o Vitor Hugo e o Davi Luiz. E a defesa do goleiro Fábio. Gramado molhado, sempre uma bola perigosa, o Fábio cai, ganha um tempinho. E a galera do chat que está falando é Dorival no Galo, hein? Pode ser. Já deve estar alguns... Pode até ser que já esteja. Pode ser. Porque a confusão do Cudê foi no meio da semana. Foi no meio da semana. Ele pediu desculpa, a diretoria foi lá e deu um esporro nele. E já diziam que hoje lá em Minas que ele poderia cair mesmo com o título. No detalhe, o Matheus França. Não, ali você viu também o Vitor Hugo passando. E aí o Marcelo para fazer a cobrança do arremesso lateral. 4 a 0 vai vencendo o Flu. O Flu vai ficando pela 33ª vez com um título do Campeonato Carioca. Essas duas equipes disputaram títulos nos 3 últimos anos. 2 vitórias do Flamengo, 20 e 21. O Flu foi campeão o ano passado. O Fluminense vai chegando a um bicampeonato depois de 40 anos. 83 e 84 o Flu foi bicampeão. Aliás, só 2 vezes antes de agora, que vai conquistando o bicampeonato. Seria a 3ª vez de bicampeonato para o Flu. E Théo, completando sua informação, tudo normal no Rio de Janeiro por enquanto, né? Tem que escutar essas coisas, né? Olha muito só. Bom, Coen. É olha esse cara que eu tava esperando o programa inteiro. Tem 3 aí, ó. Normal. David, inclusive, das 15 decisões entre Flamengo e Fluminense, o Fluminense venceu 10 contra 6 do rival. Então, assim, ou seja, freguês, né? Normal. Grande freguês. Normal, tudo normal. André, vou chamar um amigo meu pra te levar em casa, já é? Não, tá tranquilo. 1.300.000 pessoas, rapaziada. Opa. Vamos lá, dá tempo ainda, dá tempo ainda. Everton Ribeiro afasta o Marcelo. Chegou com tudo o Marcelo para afastar essa bola. O homem quer jogo. Vamos ver quem é que o Fluminense vai mexer bastante agora. É isso aí. Ô, Théo, aproveitar a parada aí com 1,3 milhões de aparelhos conectados aí, pedir a sua inscrição, tá bom? Se inscreva no canal, a gente sempre tá tendo muitos programas com diversas personalidades do esporte, futebol. Tem um programa com o Théo José e também no Flow Sport Club para você que quiser acompanhar. Então se inscreva no canal, tá bom, galera? Vambora, Théo! É, tem uma história lá do Maradona sensacional. Sensacional a história do Maradona. É. Aproveita aí já no finalzinho do jogo, faço convite para você, amigo da Champions League. Terça-feira tem Champions League na casa do SBT, no campo do SBT, com Manchester City e Bayern de Munique, a partir de 15 para as 16h. Saiu o Ganso também, né? Isso, e o Marcelo. Muito aplaudido o Marcelo, né? Obviamente. Estão entrando o David Braz no lugar do Marcelo. 2 fracassos, né? E o Gabriel Pirani no lugar do Ganso. Olha só o cruzamento! Fábio para ficar com ela. Cara, a bola não chegou no Pedro nem sequer uma vez. Para ele finalizar na área. Não chegou uma vez. Gabriel Pirani vem para sua 6ª partida. Tem um gol marcado. Ele é do Santos, está emprestado. Enquanto que o David Braz está vindo agora para sua partida número 7. Sua participação. Tem 2 títulos, né? Tem um do Campeonato Carioca. Um com o Flamengo em 2011 e o Fluminense em 2022. Jogou no Flamengo de 2009 a 2012. É jogador decisivo. É jogador de título. Aonde passou, conquistou. Santos, Fluminense, Flamengo, está em campo. Não entendi esse passe. Passamos de 35 minutos. Tem aí pouco mais de 10 minutos para mudar a sua história no Campeonato Carioca. O Flamengo, o Fluminense, para se segurar, ficar com o título. Um detalhe ali, jogador fundamental, Marcelo, fez um golaço, abrindo o caminho da goleada. Fábio. O Flamengo continua pressionando, buscando 2 gols para levar pelo menos a decisão para os pênaltis. Já já tem mais uma substituição no time do Flamengo, e não é o Bruno Henrique. Ô, professor. Vamos ver se pinta agora a substituição. Aí no detalhe para você mais uma vez o Marcelo. Me pareceu ali o Matheus Gonçalves. É. E o Felipe Luiz também. Então o Bruno Henrique... Olha, se o... eles podem falar depois, mas eu acho que o Bruno Henrique não entrar nesse jogo estando no banco só pode ser condição física, porque se for escolher o treinador aí... Ou então não, né? O cara é maluco. Então pode ser que você escolha o treinador. Caramba, realmente. Ele tirou o Everton Cebolinha. E vai tirando agora o Fabrício Bruno para o Felipe Luiz. Muita gente aqui no chat falando que o Kudê caiu aí, mas vamos ver aqui as informações aí. Vamos para a movimentação do time do Fluminense. Então foram 5 já, né? No Flamengo. Aí você está vendo o toque no meio para o Cano. Tenta limpar em cima do Felipe Luiz. Cano, o cruzamento atrás. Que isso, cara? David Luiz e ali a falta. Ali a falta. Tira essa porra logo daí, cara. E pintou o cartão amarelo, mais Alexander. Alexander pela falta. São 3 cartões amarelos para o Fluminense. Passamos de 37 minutos. Flusão vai tirando onda no Maraca. E a torcida do Flamengo feliz com o Victor Pereira com a substituição. É, burro, burro, burro. A posse de bola é do Flu. Aí apareceu o Eduardo Barros ali, falou calma, calma. Deixa a bola. O Arias, olha a galera do Flu. Mais um arremesso para o Fluminense. Vai cozinhando o jogo. Vai ficando com o título. Depois de perder por 2-0 o primeiro jogo, vira para 4-2. Vai se aproximando do Flamengo em termos de títulos no Campeonato Carioca. Vai conquistando seu 33º. O Flamengo é o maior vencedor com 37 títulos. O Flamengo vai ficando com 35 vices no Campeonato Carioca. É também o primeiro colocado. Depois vem o Vasco com 26, o Fluminense tem 25. Cara, e assim, a estratégia do Victor Pereira era tão horrorosa, porque assim, o Fluminense jogou muito no primeiro tempo, e é óbvio que era previsível que no segundo tempo o Flamengo ia pra cima com tudo que tinha, ele arrumou o time pra segurar isso aí e funcionou. Nó tático. Não, nó tático, assim, foi, concordo, mas foi mais fácil da vida, porque tá tudo óbvio, tudo muito óbvio. Acho que vale ressaltar, eu vou bater nessa tecla, a intensidade do time do Diniz. O Alexander tomou um amarelo, ele é volante, tomou um amarelo na pequena área do Flamengo. E os caras estão correndo pro Diniz. Eles estão correndo o tempo inteiro pro Diniz e tá bonito de ver. Matheus Gonçalves, passe errado. David Braz fez o corte. Segura a bola o Fluminense. Gerson. Calma, André. Agora, hoje o Gerson pelo menos chamou o jogo, né? Chamou um pouco realmente, mas e aí? Ficou bravo aí com a falta. Aí você está vendo o Marcelo, feliz da vida. Importantíssimo, o Ganso também, indo de orelha a orelha. Marcelo, eu diria que foi brutal no jogo de hoje. Tá bem demais, né? Abre o jogo. Davi Luiz. Everton Ribeiro, Davi Luiz, sinaliza, recebe Felipe Luiz. Vai embora o Felipe Luiz. Faz a ligação com Ayrton Lucas. Gerson. Ayrton Lucas. Toca a bola, o Flamengo ainda acredita. Ainda tem tempo. Matheus Gonçalves. No meio, Gerson. Esse é o Felipe Luiz. Passamos de 40. Gerson. Passou o Ayrton Lucas. Mas o jogo é lá do outro lado com o Matheus França. Acabou perdendo essa bola. David Braz, na bola, segunda arbitragem. Felipe Luiz ganhou a dividida com o Davi Luiz. O Flamengo ainda tem a posse de bola. Abriu para o Ayrton Lucas, tenta chegar à linha de fundo, faz o cruzamento para trás. Não tinha ninguém. Cano, de calcanhar o Cano. Chega por baixo para roubar, mas a sobra de bola ainda é do Flu. O Flu tem a posse, Arias coloca na frente. Pede a falta. Felipe Luiz diz que não. Bandeira não marca. O árbitro marca. Olha o lance aí de novo. Vamos ver? Que isso? Falta, né? É, tem um choque. Falta. Ganha um tempinho Arias. E a posse de bola é do Fluminense. Deve dar no mínimo 5 minutos de acréscimo. Podia acabar com 45 também, não tem nenhum problema pra mim. Aí o Cano, Davi Luiz. Olha a cara do homem. E esse é o Victor Pereira. Pelo amor de Deus. Vai perder o embarque pra Lisboa, hein? 8h30 o portão fecha. Vai embora o Guga. Sem falta, diz a arbitragem. Everton Ribeiro com um pouquinho mais de espaço, o time do Flamengo. Passa do outro lado o Matheus França. Dá a opção. Recebe. Matheus França não. Ali quem está é o Matheus Gonçalves. E o Matheus França também. É ele quem tem a posse de bola para fazer a cobrança do escanteio. Já começam a abrir alguns clarões nas cadeiras tá do Maraca. Já tá entregue. Chuta de qualquer jeito aí, né? Porque esse escanteio aí, pelo amor de Deus. Torcida do Fluminense completamente louca da cabeça. Que maravilha. Fluminense vai jogar. Louco da cabeça. Nada me interessa. Sou tricolor. Quem convidou esse moleque? Ah, moleque. Olha o Flu querendo mais. Arias. Ele e o Gerson. Melhor pro Gerson. Insiste. Olha o Cano o que faz. A arbitragem marca a falta. Marcou a falta do Cano em cima do Ayrton Lucas. Ele aponta para o Cano. E a gente vai ver o lance de novo. Ele marcou a falta do Arias no Gerson, talvez. Ó. Aí foi falta. Então derrubou o Gerson, né? Aí não foi nada. Mas ele não tinha apitado antes, não. Ele apitou agora? Uhum. É. 43. 43 passados. Segundo tempo de jogo, 4-2 no agregado. O Flamengo, para continuar vivo na decisão, precisa de 2 gols. Aí levaria a definição para os pênaltis. Vai dando o Fluminense. Fluminense vai chegando a mais um bicampeonato na sua história. Numa virada impressionante. Sinistra. O cruzamento feito. A bola passa por todo mundo. Chega no Matheus Gonçalves. Vai para cima do Arias. Bem o Matheus Gonçalves. O Arias acabou empurrando o jogador do Flamengo. A arbitragem não marca nada. Apenas tiro de meta para o Fluminense. Olha o torcedor do Flu enlouquecido no Maraca. Pô, empurrou, hein, gente? Levou bandeira e tudo. Mão no peito, né, cara? Mas nessa altura do campeonato, foda-se. Essa que é a verdade. Olha a festa da torcida tricolor no fundo, é um absurdo. O que tem de ficar VP no chat é um absurdo. Mas vocês estão achando ruim? Fica VP vai se tornar provavelmente a maior hashtag da história, tá? Será que vai ter coletiva? Será que vai ter coletiva? Arias. Não é possível que ele chegue até a coletiva, não é possível. Olé? Olé não, não, aí humilhação demais. Ah, não, Olé, não. Olé, não dá, Felipe, aí é muita humilhação. Aí, não sei se concorda. Ah, não, Olé, Olé demais, o torcedor do Flamengo tá boladão, boladão. Olha aí o torcedor do Flu, ó. Tirando onda! Passamos de 44, vamos passando de 45 minutos. Vamos ver quanto tempo de acréscimo. Para o torcedor do Flu fazer a festa no Maracanã. Para o torcedor do Flu gritar é campeão, é campeão. Gritar é bicampeão. Confusão agora, hein? Confusão agora ali, afastado o André. Chega por ali o Matheus França, chega também o Gerson, tá bravo o Gerson. David Braz para cima do Gerson. Calma, calma, calma. O Gerson não quer saber de calma. 7 minutos. 7 minutos de acréscimo. Dá tempo, hein? Dá tempo. Tem jogo, tem jogo. Dá tempo. 7 minutos para o final do jogo. Nisso, Théo. Será que devido o VP acredita? Devido ofício. Falei uma vez que dava para o Corinthians... Na Libertadores, o torcedor do Flamengo ficou bravo. Ali você vê 2 cartões amarelos. Um para o André. Foi David Braz? David Braz e Gerson. Então foi por causa dos empurrões. Olha o Nino aí, gigante, hein? Gigante nessa zaga do Flu. E esse jogo de Champions aí que tu vai narrar, Théo? Jogão, né? Começando as quartas de final. Manchester City contra o Bayern de Munique. Esse primeiro jogo no Etihad Stadium. Terça-feira. 15 para as 4 da tarde, estaremos juntos lá na Band com Mauro Betting, com a Nadine Basso, com o João Ventura e toda a equipe da Band. Agradecer mais uma vez ao pessoal da Band que me liberou para a gente se divertir, para a gente estar batendo esse... do SBT, desculpa, para a gente estar batendo esse papo aqui no Flow. Boa, Théo. No SBT, é porque são 12 anos, né, do outro CNPJ. Vai subindo mais uma vez o time do Flamengo. Aperta o time do Fluminense para roubar essa bola. Vamos caminhando para os últimos 5 minutos da decisão. O Flu vai sendo bicampeão carioca. Impressionante o Fluminense hoje. A bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para o Fluminense. Coen, o que foi mais importante na vitória de hoje? O Fluminense mais uma vez impôs o seu ritmo desde o começo da partida. Jogou da mesma maneira que vem jogando os outros jogos. E no primeiro jogo contra o Flamengo poderia ter acontecido a mesma coisa, o início com gols. Não foi, e esse foi o jogo que deu certo. 2-0. Segundo tempo, obviamente, o Flamengo melhor no começo do segundo tempo, mas o pênalti, o 3-0, deram uma apagada no ímpeto do Mengão. É, foi exatamente isso, né? O Flamengo tentou esboçar alguma reação, mas aí teve o pênalti e acabou com qualquer chance. Ô, David, deixa eu te fazer uma pergunta. Será que o nosso corintiano Davi Luiz Tá tendo um momento de 7x1 nesse momento aí ou não? Olha, acho que não, né? Não, né? 7x1 foi mais pesado, foi mais, né? Não tem como. É verdade. O Cross. Oi, meu caro Théo. Qual o futuro do Victor Pereira, o Pereirão? Olha, meu querido Théo, acho que o futuro dele é direto pro Santos Dumont, hein? Não, Santos Dumont não vai pra Portugal. Ah, não vai pra Portugal? Pro Galeão. Qual que é? Vai pro Galeão, tá uma briga então. Lá, o prefeito tá bravo com esse negócio. Ah, é? Passou o final de semana todo brigando que quer mais voos no Galeão. Você quer tirar até os internacionais de lá, ele vem aqui te buscar. Olha aí, rapaz. Ele quer mais voos domésticos, porque não sei o quê. Uma briga feia. Mas é, né, Théo? Infelizmente, aí o fracasso de Victor Pereira no Brasil sai de uma forma lamentável. Poderia sair como herói, hein, Théo? Mas vai sair como um fracasso no futebol brasileiro. E vai resolver, Igor, a saída dele? Cara, vamos ver se agora o Braz lá e o Landim... Eles chamam um técnico com a cara do Flamengo, né? Eu acho que isso é o mais importante. Porque esses dois sabem o que é o Flamengo, né? Dá pra ir. Tem técnicos aí que parecem com o Flamengo, que se encaixam aí. E, porra... Mister! Chama o Mister! É, o Mister que dificilmente fica na Turquia, né? Pois Mister hoje diria 4-1 ou não? Não, não diria porque ele já tá ganhando. É verdade. Entendeu? Não, não sabemos, vai. Olha, o Diniz tá voando, meu querido Dave. Seria um jogo diferente. O Dave. Oi. E qual foi a maior decepção hoje? Maior decepção hoje? Muitas, né? Cara, foram, assim, o time não conseguiu jogar. Esse foi o pior jogo do Flamengo do ano. Isso é uma coisa... É um negócio horroroso, cara. Sabe? Olha o Cano. O Cano quer mais um. Dá uma olha aí pro cara. O artilheiro quer mais um. Felipe Luiz. Os caras querem meter o dinizismo sem ter o Diniz, né? É. É isso. É complicado, né? Muito treino, muito treino. Vamos chegando aos 50 minutos. Mais 2 minutos para o torcedor do Fluminense soltar na voz. É campeão, é campeão. É bicampeão, Flu. Chegando ao seu título número 33 no Rio de Janeiro. Matheus Gonçalves, o toque mais atrás, tenta subir o Vitor Hugo, deixa a bola o Vitor Hugo, abriu, pediu Matheus Gonçalves, mas o jogo é pelo meio, Matheus França, o corte é feito por baixo, tá sentindo ali o Nino, pouco tempo para ter festa tricolor no Rio de Janeiro. Davi Luiz, saiu o cruzamento, olha o Pedro, passa pelo Pedro, chega no Ayrton Lucas! Gol! Vamos que dá, hein? 1 minuto, hein? Vamos, pô! 1 minuto! Vamos que dá! Do Flamengo! Ayrton! Vamos, ainda dá, rede. Pô, 7 minutos. A bola passa pelo Pedro, sobra pro Ayrton Lucas. Ele enche o pé! E ainda mantém a esperança do torcedor do Flamengo, David! É, bom, esperança não sei, né? Mas pelo menos alguma coisa veio. O Ayrton Lucas de novo faz o gol, só ele fez coisa pelo Flamengo nesses últimos 2 jogos. Mesmo dá assim, tempo, hoje, 1 minuto, hein? É, tem que ser agora. Professor. Toca pro lado, vai pra frente todo mundo de maluco e vamos ver o que dá. Ayrton Lucas faz o 3º gol dele do Campeonato Carioca. Ele vai dar 1 ou vai dar 2 minutos agora? Vamos ver a atitude do árbitro Bruno de Araújo. Tensão. Tensão no Maraca. Nós estamos no último minuto do acréscimo. Ele pode dar mais 1 minuto por causa do gol, né? O tempo que ficou parado, levar a bola, comemoração. Vamos ver a atitude do árbitro. Aí o banco do Flamengo, Gabigol. Arremesso lateral para o time do Flamengo. O Flamengo ainda acredita. O torcedor mais ainda. Fica preocupado agora o torcedor do Fluminense. Volta a cantar o torcedor do Flamengo. Vai chegando o Flamengo, tenta o cruzamento, ganha arremesso lateral, é arremesso lateral para o Flamengo. Atenção no banco do Flu, bota pressão Flamengo, Matheus, mais uma bola levantada na área, para tirar de cabeça o Arias, para apitar o árbitro da partida, pegando o quê? Pegando o impedimento não, pegando arremesso lateral? Pede a bola, professor, pede a bola. Apita! Vamos! Bruno de Araújo! Vamos! É campeão Fluminense! É bicampeão Fluminense! Esquece. O Campeonato Carioca volta a ser tricolor! O Flusão chega ao seu título número 33! Salve o querido pavilhão das 3 cores que traduzem tradição! A paz! a esperança e o vigor unido e forte pelo esporte. Eu sou é tricolor, faz a festa, torcedor tricolor de todo o Brasil, de todo mundo com a gente. Tudo normal no Rio de Janeiro. Normal, segue a normalidade, esquece. É isso é Fla-Flu, grande jogo. Fernando Diniz, meus parabéns, você merece pra caralho esse título. Todo o grupo, foda demais. Vai se fuder, Cone. Foda demais. Igão, olha só, eu te falei, hein, eu te falei. Essa camisa de 95, meu amor, tu mandou muito. O Zico é grande, mas não foi suficiente. Coisa linda. Vambora, porra. Porra, Igor. Ah, porra, o que mais, sabe o que mais me incomoda? É essa porra desse discursinho aí, polido pra caralho. Normal. Eu prefiro que manda eu tomar no cu, entendeu? Não, porra, tem educação, o cara, porra, falando caralho ali que nem uma porra de um lorde. Porra, vai se fuder, rapaz, porra. É nóis, porra. Bom, mas vamos lá, pra vocês. Vocês vão falar real, merecido, né? Muito merecido. Porra, nada. Merecido. Cara, o outro jogo o Flamengo não jogou nada, mas jogou melhor que esse, pô. Agora, foram três tempos do Fluminense e um tempo do Flamengo na decisão, né? Sim. Foi tudo, né? É o terceiro bicampeonato do Fluminense, volta a ser bi depois de 40 anos, pra você ver o tamanho da conquista do Fluminense. Mas o torcedor do Flamengo realmente vai deixar o Maracanã, em todo o Brasil, tá muito preocupado com o que está vendo no time. O Victor Pereira foi contratado para mudar a mentalidade, para ter um grupo vencedor. E esse grupo disputou 4 competições nesse começo de ano. Gigantes competições. E nada. Né? E nada. É. Nada. E, Théo, a mentalidade ele mudou, né? Só o Cross, Diniz aí. Desculpa, Cross, o Igor pediu. O Flu vai fazer agora para você. Tá lá. Ó, Alexander. Muito focado, nós sabemos. E aí vira bagunça. Vira bagunça. Então a gente manteve os pés no chão, com humildade a gente veio aqui, consegui inverter o placar e eu consegui ser feliz fazendo gol. Eu tinha falado com Jesus, falei com ele pra ele me abençoar. E já chegou um momento que minha mãe merece demais, mas a família merece muito e só tenho a agradecer a Deus. Quando passamos, chegou uma grande decisão, se você seria mantido na esquerda, se você iria comigo, como seria o relacionamento de vocês. E hoje, quando você fez o gol... E o cara foi pra galera mesmo, né? Nada. Deixa o cara comemorar, irmão. Cara, uma sensação assim, pô, tem nem palavras pra isso. Vai falar. Já falei várias vezes, só assistia na televisão, vendo o vídeo dele. Tá jogando ao lado dele, eu tentei aprender o máximo. Se ele jogasse na lateral ou por dentro, a gente ia ter essa relação boa. Eu tinha falado com o Diniz que ia elevar o nível da equipe. E ele, com certeza, tava me dando apoio. Então, ele ficou feliz por isso, porque eu tinha falado com ele também. Estava se ajudando desde o treinamento. E fico feliz, cara. Ele... Porra, recebendo esse parabéns dele, eu fico mais feliz ainda. Obrigado. Aí o abraço do Fernando Diniz no André, que foi mais uma vez fundamental nessa conquista. Pois é. Esse cara merece demais. Ó, Diniz, vitória Fluminense, é isso. Esse cara é muito trabalhador, eu acho que ele foi injustiçado em vários trabalhos dele, por ter um time péssimo. Não. E agora tem. Injustiçado, acho que a palavra forte. Foi. Não, porque ele tinha um time tecnicamente inferior em vários clubes que ele passou. E realmente, com um time tecnicamente inferior, você não consegue implantar o que você implanta. Mas aí você não pode assumir um time que você sabe que você não vai conseguir colocar o seu esquema de jogo. E ele não tinha conquistado nada até agora. 2 Copas Paulista e uma Taça Guanabara. Agora ele conquista realmente um título. É. Um título campeão. É um grande time, né? Correndo atrás dele. A Glenda ali Tá lá. Bom, agora é o seguinte, a gente já tem uma mídia que ama o Diniz de uma forma absurda. Pois agora ele é o técnico da seleção. Segura verdade. Segura mas ele já era sem ganhar nada. Eles não vão conseguir o Carlo Ancelotti. Esquece. Aí a segunda opção é o Jorge Jesus. Eu acredito que o Flamengo, nesse momento, está conversando com o Mister. Não é possível que não esteja. Eu acredito que já esteja conversando há mais tempo até. O Jorge Jesus vindo... vai acabar caindo no colo do Fernando Diniz, que é, como vocês dizem, tem um lobby grande da mídia e de jogadores. Exatamente. Não acho que é a solução. Acho que é muito verde ainda para a seleção brasileira. Pois eu concordo com você. Muito, fazendo um bom trabalho, bacana, mas acho que é muito verde para a seleção brasileira. E outra, finalmente ele tem um elenco que está entregando para ele o que se precisa para o esquema dele. Perfeito. Isso aí é uma loucura, né? Agora. E ele é treinador de treino. Na seleção brasileira não vai ter tempo de treino. Não vai ter, realmente. Bem. E o Marcelo, né? O retorno dele é absurdo aí, né, cara? É um cara muito, muito vencedor, né? E tá aí vencendo de novo, né? Maravilhoso. Não. Don't cry. Tá tudo certo, meu amor. É, vem um clima, essa camisa, pra você que viu? Tá chegando aí, sintonizando no Flow Sport Club, o clima aqui é fúnebre. É, mas é porque a nossa bancada... Calma. É porque a nossa bancada flamenguista está em prantos. E nós temos aqui, por outro lado, o tricolor que está... Pô, muito vê o que o Nino tá falando aqui. Eu estou meio termo. Que tivesse esse momento com a gente, pelo trabalho que a gente tem feito, pela chegada do Marcelo e a estreia dele, reestreia no Campeonato Carioca. Tudo isso faz que seja muito especial e a gente está muito feliz. Mostra que a gente está no caminho certo. É claro que a gente quer coroar de muitas outras maneiras, mas já nos mostra o caminho ideal, o caminho que a gente deve seguir. É, a gente fica muito feliz por ele, pelo nosso trabalho tá sendo bem reconhecido e dando frutos. Agora é esperar para levantar a taça daqui a pouco? Com certeza. A gente pensou muito nesse momento, trabalhou muito para que esse momento acontecesse. É, muito feliz. Obrigado. Valeu. E hoje não tem pagode gospel, né? Não tem pagode de Deus e ninguém do Flamengo vai falar? Ó o Bruno Henrique aí. Podia ter entrado, né? Podia ter entrado. É, se ele vai pro banco, ele tem que ter condições de... É uma decisão, né? Você não vai levar um jogador pro banco e nada. Eu acredito que o Fernando Diniz daqui a pouco deu uma entrevista assim. O pessoal tá montando lá o palco, né? Achei que o Victor já tava no avião, hotel. É, ele vai receber a medalha dele. É. Tem isso? Tem um palco lá. Meu Deus. Quer dizer, é pra ter, né? Aí você vê. Não, acho que estão fazendo ali, estão levantando o palco. Estão levantando o palco e é para ter a medalha, né? Para o segundo colocado. Ô, Théo, essa medalha aí é aquela medalha que o primeiro dos perdedores ganha? É do segundo colocado. Tudo bem, fica mais elegante, né? É do segundo colocado. Certo, é isso aí, meu querido Théo. Mas olha... Aí vai tomar no teu cu. Que isso, cara? Que isso, eu tô aqui fazendo meu trabalho de forma honesta, de forma tranquila. Eu não mereço um desses. Mas, ó, muito legal ver aí o Fluminense realmente... Ele ganhando uma taça que, no final das contas, essa é a primeira taça do ano e talvez a menos importante que o Fluminense vá disputar esse ano, né? Tem muitos campeonatos aí. O objetivo é a reparação histórica em novembro, dia 11, e com esse trabalho eu espero e torço. Qual é a reparação histórica? A reparação histórica de 2008, que foi o universo não pode. Ele tem que devolver isso pro Fluminense um dia, a Libertadores. Então, assim, o trabalho... E vai ser aí no Maraca. Ó o Lolo, vai ser no Maracanã. Ó o Lolo, o filho do Cano. Do Cano. Faz muito L, você tá maluco. É que quando você falou reparação histórica, eu achei que era da C pra A. Você quer conversar? A gente vai precisar de tempo, cara, porque... Não, outro dia eu acho que o Canedo, ele ficou putaço comigo. Pelo amor de Deus. Cara, eu só queria, assim, da mesma forma... Como é que eu odeio esse cara? Não tem como odiar esse cara. Não tem como. O Cano é brabo demais. Da mesma forma como eu mandei um beijo no final do jogo, eu queria mandar um beijo para o meu tio. Ó, deixa eu ver. Ele aqui no Maracanã, não tem preço. Incrível. Sim. Sim, sim. A gente jogou muito bem. Corrimos pra caramba e ganhamos o jogo muito bem. Guerreiro, guerreiro, time de guerreiros, grita o torcedor. E o interessante do Cano também é que ele tá tentando falar o português, né? Tem muita gente que vem pra cá e nem se importa, nada, né? Continua. É verdade. Tá tudo bem. Tivemos hoje o Galo campeão, tivemos hoje o Palmeiras campeão, Fluminense campeão, tivemos hoje o Atlético Goianiense campeão. Ontem tivemos o Fortaleza, Palmeiras, já falou? O Grêmio, Palmeiras sim. Grêmio. Né? Bom, e assim, você que tá assistindo aí, ó, queria te lembrar, cara, que a Copa do Brasil tá no Prime Video, beleza? O cara tá puta. O cara tá muito chateado, cara. Pô, como é que eu vou estar feliz, pô? Muito chateado. Não, eu vou ficar feliz na quinta-feira, assistindo lá pelo Prime Video Flamengo e Maringá. Boa, garoto. Vai. Porque eu acho que... Bom, como é que o David falou? Um time acessível. Time acessível, vai. Time acessível. Então, a Copa do Brasil tá pelo segundo ano seguido lá no Prime Video. Opa. E você tem essa facilidade pra assistir. Não precisa nem pesquisar onde é que vai ter jogo da Copa do Brasil. Prime Video, tá bom? Boa. Então já entra lá, faz o teu cadastro, se você ainda não tem. E já se prepara para assistir os jogos aí, que tem um jogo, acho que quarta-feira, tem um jogo no dia 12 agora, que já é a estreia do Fluminense contra o Paysandu, e na quinta tem Flamengo e Maringá, às 8 da noite. Pô, cara, vai lá, entra lá e assiste, porque é a facilidade que você tem de não ter que ficar procurando por aí onde é que tem o jogo. Tá no Prime Video, Copa do Brasil, Prime Video. Prime Video entra já lá. Tem série, já tem tudo, já tá lá. Pois é, já assiste as paradinhas, já assiste lá Como é que é o nome daquela série de super-herói que tu gosta? The Boys. The Boys. Tem NBA. Tem NBA. Eu gosto do Invincible, é esse o nome, né? É bom também. Esse nossa, é bom demais. É muito legal. Muito bom. Dom também é muito bom. É isso, Dom é muito bom, só é a segunda temporada agora, é irado. Yeah. É, fala, Igor, que o Cross tá aí falando muito, né? Muito. Chatíssimo o Cross. Mas vai ter, porque a gente vai esse ano aí, quando chegar nas fases... Quem chamou o Cross? Caso o Corinthians, né, avance pras fases das competições, caso isso aconteça, a gente vai fazer o react aqui. E aí, quando o Corinthians foi fatalmente eliminado em algum momento... Mas né? Isso é sua torcida ou você tá prevendo? Eu já tô prevendo baseado nos últimos anos, né? Ah. Não, a última vez que rolou aqui, tava o Chicão ali e o Chicão tava com a cara assim, porra, com a cara que eu tô agora. Isso. Ele tava com a cara que eu tô agora. Chicão. Bom, galera, vamos também agradecer a Dali, daliapp.com.br, que cedeu... fez essa parceria com a gente pra gente poder transmitir essa final aqui. Agradecer a todos, mais 1.300.000 pessoas, foi um recorde absoluto pra gente. Entra lá na Dali, tiveram os direitos do Campeonato Carioca desse ano. Lá você consegue assistir com vários criadores de conteúdo diferente, com um delay menor do que o da televisão, tá certo? Então, tem o link na descrição, mas acesse daliapp.com.br e veja lá, tá bom? Tu sabe quem vai narrar lá no Prime Video, Flamengo e Maringá? Quem? Kleber Machado. Kleber Machado. O homem à lenda, né? O homem à lenda. Pois tá lá no Prime Video também. E, pô, dá pra você assinar e ganhar 30 dias grátis, tá bom? Então, porra, não tem nenhum motivo pra você não só fazer teu cadastro no Prime Video agora. Não tem motivo. Tem que fazer. É. Faça agora. 30 dias grátis, irmão. Aí sim, pô. 30 dias é muita coisa. Bota aí o som do estádio aí. Pelo bota aí na tela pra galera ver aí. O Fluminense. Vamos ouvir. Ó, que torcida levantando do Flu, hein? Ô, louco, bicho. Carinha que torcida é essa, hein? O Davi Luiz? O Davi Luiz tá chateadíssimo. Todos nós, né? Será que ele queria dar alegria pro seu povo? É mesmo. Olha lá, Diniz... vai levantar a sua taça. É o melhor do Brasil. É o melhor volante do Brasil. Isso não tem a menor dúvida, né? Eu só queria deixar registrado aqui, Mal, meu filho, eu te amo, a gente é campeão, porra, toda a minha família, meu sobrinho, Noah, geral da porra, da Flu, todo mundo. Garoto. E agora, mandei um beijo pro meu tio, Tico, e pro meu tio Henrico no primeiro jogo. Tico e Henrico? São flamenguistas maravilhosos, incríveis. Olha o Ruf, olha o Ruf. Henrico, tio, um beijo. Tio Tico, um beijo. Primo Vitor, um beijo. Todos os flamenguistas que me azucrinaram. Eu não vou mandar um beijo pro CEO da empresa porque vai dar ruim pra mim. Mas assim, o restante todo, ó. Um beijo pra vocês. Façam L imediatamente. Yes! Insuportável esse moleque. Campeão 4-1 com uma goleada no final. Bueno, un trabajo muy bueno para nosotros. Hoy fue una tarde-noche muy especial para nosotros porque la premiación de un trabajo muy fuerte que nos venimos haciendo con Fernando. Yo acho que nos enfocamos desde el juego, desde la primera final contra él porque dolió mucho para nosotros, dolió mucho para la torcida, dolió mucho para el elenco, dolió mucho de la manera que nos perdimos porque nos tenemos total certeza y total confianza en nuestro trabajo. Nós sabemos que somos um time realmente muito bom, com excelentes jogadores, com um cara excepcional como é Fernando, com uma comissão muito boa que facilita muitas coisas para nós. Então, nós focamos muito sabendo que primeiro tínhamos que ganhar lá no Peru, que era um partido difícil, mas depois do partido contra Sporting Cristal, o Fernando falou algo importante para nós no vestuário, que falou que ele tinha total certeza que nós íamos virar. Porque él sabía el trabajo que nos hacemos, él sabía y él acreditaba mucho en nuestro trabajo. Y yo creo que de esa noche nos enfocamos, nos trabajamos mucho, voltando aquí en Brasil, con la total certeza de que hoy, fuese como fuese, nos íbamos a virar, que nos íbamos a conseguir virar, porque no estamos capacitados, no estamos trabajando mucho para eso. Y claro, qué mejor fiesta como nos hicimos, con un resultado como nos hicimos, y siendo ampliamente superior a Flamengo. Que foi perguntado que o Paulo Henrique Ganso quer participar com a gente também. O que você acha do ser eleito craque do campeonato? Ele foi eleito o melhor do campeonato. Nós que facilita. Para esse cara aí é fácil jogar, com todo aí é fácil jogar. Eu acho que é um trabalho muito bom de todos nós. Como falei, o Fernando é a cabeça do nosso time. E claramente eu estou muito feliz por o que nós fizemos hoje. Além do prêmio individual, que é importante para mim, ressalto mais o trabalho coletivo e o bicampeonato carioca, que era muito importante para nós. O Arias falou que o Fluminense brigaria por tudo esse ano. Esse é o primeiro título que vem, os próximos? Esse é o segundo, né? Do ano já... É, exatamente, a gente conta também. É, a gente vai brigar por tudo, a gente tem elenco para isso, a gente trabalha muito para isso. E que a torcida, quando está apoiando, quando acredita junto com a gente é muito forte. Parabéns, muito obrigado. Ele está falando o segundo por causa da Taça Guanabara, né? Em cima do Flamengo. Eu acabei de receber aqui uma informação, cara. A sogra piorou. A sogra piorou? A sogra piorou. Eu olhei, tem um Lufthansa saindo 8,50. Tem um Lufthansa talvez, se ele sair agora... Lisboa? Brasil-Lisboa direto? 8,20 dá não. Não? Melhor pegar o das 10,20? É, eu acho que vai ter que tomar um chopinho dele hoje, que ele gosta. Mas olha só. A gente tem total certeza de que Victor Pereira vai pegar esse avião, gente? Não tem medalha para o segundo colocado. Não, você tá vendo aí só pro primeiro. Só pro campeão, né? É. Porque olha só, eu queria mesmo. Olha só, se a diretoria do Flamengo seguir a consistência e coerência, eles vão manter o Victor Pereira, porque eles acreditam no trabalho que eles contrataram. É, porque ele só manda embora até que ganha, até que perde fica, né? Técnico que perde tem que ficar. Pois exatamente, então não faz sentido. E olha só, se vocês tiverem Victor Pereira no comando do Flamengo, contra o Maringá, não é tão acessível assim não, hein? É, sabe? Olha, falando, porque eu falo, não é possível que seja. Esse jogo é no Maracanã contra o Maringá? Esse jogo não, é no estádio Willie Davis, em Maringá. Em Maringá. Ó, tem informação aqui de Minas sobre a questão de estar falando do Cudê, se vai ser demitido ou não vai. Sobre o futuro do Cudê, o presidente Sérgio Coelho disse: sobre esse assunto, prefiro não falar nada hoje, estou em silêncio e vou continuar. Vai embora, vai depois embora. Iremos tratar do assunto, vamos comemorar o título. Irmão, o dirigente não falou que o técnico fica, vai embora. Isso aí não tem a chance do Cudê. Às vezes, quando fala que fica, vai embora, imagina quando eu não vou falar nada. Né? Lembrando que o Atlético Mineiro foi campeão, né? Só que foi por causa das declarações do Cudê no último jogo lá que eles fizeram, da derrota, né? Para Libertar, e o cara realmente perdeu um pouco a linha. Ali estão levando as medalhas, ali a gente tem o presidente da CBF, tem o presidente da Federação Carioca. Aí você vê o Cudê conversando com o presidente da CBF, o Edinaldo Rodrigues. O Fluminense que está na Liga Forte, né? Ah, está na Liga Forte? Ele está na Liga Forte. Da Libra. É, ele não está na Libra. Ele é um dos cabeças da Liga Forte. A Liga Forte é a liga que tem o maior número de clubes, mas são clubes grandes, médios e pequenos, né? A Libra já são clubes grandes, né? Só clubes grandes. Onde está Flamengo, Palmeiras, Corinthians... É, só tem realmente pro campeão ali, não vai ter. Não vai ter. O Flamengo já foi embora, né? Já tá na gávea, galera. É porque... Rapaz. E esse momento aí é um momento gostoso de ver, né, cara? Eu imagino que pro jogador é um sonho, mas é um momento gostoso de se ver. Porque, pô, você vê o Cano com o filhinho dele, os jogadores tudo com os filhos entrando ali. Isso deve ser maravilhoso de se viver, né? É muito legal de ver a premiação ali. A família do Marcelo também no gramado. Deve ser absurdo. Não, deve ser absurdo de legal. Só não deve ser legal quando perde, né? Que aí você tem que ficar assistindo com uma cara de gol contra imenso. Não, no caso eles foram embora, né? É, e aí vai embora. Exato. Não, no caso os jogadores, vocês dois estão aqui. A gente tá aqui, né? A gente tá aqui porque a gente tá trabalhando, né? Alguém tem que trabalhar, né? Pois né? Não, o pessoal tá ali, ó, sendo justo com o time do Flamengo, tá ali, ó. Tá ali no cantinho, o bolinho tá... Vamos, sejamos justos. Tem que levantar a taça, né? O Nino é o capitão, né? O Nino teria que levantar a taça, aí você vê o David Braz. E o Fábio aí, 42 anos? 42 anos. Levantando mais um título aí. O terceiro título dele no Campeonato Carioca. Tem um com o Vasco, em 2003, e o outro com o Fluminense, o ano passado. E tá lá. Tá aí, sim, o Pedro aí. O time do Flamengo bacana. Bacana que eles ficaram ali. Acredito que seja parte do protocolo, após levantar a taça, eles podem descer o túnel. Rapaz. Aí você está vendo. Coisa linda, né? A medalha de campeão. Cara, eu fico tentando imaginar qual vai ser o racional para a diretoria tentar manter esse técnico. Eu não acho que eles vão manter. Não é possível. Não vão manter. Não é possível. Eles não aguentam mais a pressão. Cara, se não tivesse acontecido nada o ano inteiro, só acontecer isso aqui já ia ser suficiente. É uma diretoria que não aguenta a pressão da torcida. E eu imagino a pressão a partir de agora, que já era grande. Já era grande. Flamengo e Corinthians não sustentam a pressão das torcidas. Quando vem pra cima, não dá. Eu não sei se vocês vão se lembrar do caso Silvinho, né? Sim. Que o Silvinho foi detonado, ele foi demitido pela torcida, não foi pelo Duílio. E no Flamengo é a mesma coisa, cara. Não tem como sustentar isso daí. Agora, a pergunta que eu faço pra você, David Igor, é o seguinte. Se não for o Jorge Jesus, quem vai ser? Muito se fala no Tite, né, cara? Mas não sei. O Tite é o cara pra vocês? Eu gosto. Eu gosto. Olha. Mas realmente não tem muita gente disponível no mercado, não. Vamos ver aí. Espero que o Nino seja o homem e não um dirigente. Não, vai ser o Nino junto com o Felipe Melo, provavelmente. Ok. É, o Nino tá ali, ó, na frente, Felipe Melo também. O entrega logo. Eu acho que ele vai entregar para o Mário Bittencourt e o Mário Bittencourt entrega para os capitães. Então entrega logo, entrega logo. Não, tá legal, calma, curte esse momento. Cara, pra você ver como é que o Victor Pereira tava mal, o Flamengo ganhou de 2-0 lá e não teve o baoba da torcida, que normalmente sempre tem. Não teve, sabe? Não teve. Porque viu como é que o Flamengo jogou mal aquele jogo que daria pro Fluminense reverter e reverteu com muita tranquilidade. Quero ver os stories do MC Pose. Aí está. O tricolor é bicampeão carioca. O futebol do Rio de Janeiro volta a ser tricolor. Coisa linda, né? Essa é a festa do Fluminense, tirando onda no Maracanã. Dininho no Mengão? Aí, ó. Vocês querem tudo nosso, né? Mas acho que dessa vez... Mas, ô Felipe, eu tô te achando muito contido, velho. É Fluminense campeão, cara! Fuzudo, porra. Vamos Fluminense lá, pra caralho. Pô, mas, assim, Cano neles. A gente tem que respeitar, cara. A gente minimamente tem que ser respeitoso. Que lógico, brother. Irmão, se fosse o contrário... Você tava fudido. Você tava fudido. Eu tô ligado, eu tô ligado. Mas tá tudo certo, brother. Sem problema nenhum. Melhor volante do Brasil. Falou durante a semana. Foi lá e tá com a taça na mão. Tá tudo certo. Assim, não tem o que falar. Vou só ser repetitivo, então infelizmente. Então fica quieto, pô. Tudo normal no falar, Rio de Janeiro. Ô, Igor, olha só, cara. A gente tem... Presta atenção. O Flamengo tem que ganhar alguma coisa com você ao vivo com a gente, Igor. Porque senão, como é que... Não, a gente tem que fazer uma operação pra isso acontecer, cara. Tem que porque alguma coisa, Igor. Não é possível. Não é possível. Semana passada eu falei o seguinte. Pessoal, o Capelani falou o seguinte. Não, Felipe, você não pode voltar que você é supersticioso. Eu falei, não, mas calma. Semana que vem o Igor tá aqui, porra. Pô, então, assim, mesmo. Semana que vem o Igor tá aqui e ele é um excelentíssimo pé frio. Então eu queria realmente te agradecer, porra, a presença. Caralho, maravilhosa. Eu tô sentindo que eu tô começando a acreditar que eu sou de fato. Pô, o Igor foi pro UFC Rio e todos os brasileiros perderam, cara. Como é que pode isso? Todos os brasileiros que eu sabia que iam lutar perderam. Você tava na final contra o Atlético Paranaense, na Libertadores? Não, a gente tava lá em casa assistindo sem fazer live, entendeu? Certo. A gente não tava ao vivo. Só que em Montevideo a gente tava no estádio, né? E aí? Davidson aconteceu. Qual é, Théo? Sem necessidade, né, de tocar nessa ferida. Te mantenho em alta estima. Agora, o Fluminense fica com o melhor jogador, o Arias, fica com o artilheiro Cano e o goleiro menos vazado, o Fábio. Vai dar o quê? R$10 isso daí de premiação? Não, nada. Aparentemente o Ferjão não tem premiação. É, a princípio não. Parece que vai ser um gol bolinha 94 aspirado, aparentemente. Ganhar um jogo na fase de grupo da Libertadores dá mais dinheiro do que o campeonato carioca inteiro, infelizmente. É um absurdo. É um absurdo, realmente. Então... Porque a Ferj está devendo para os campeões anteriores, né? Porque falaram que tinha premiação e não rolou a premiação. Excelente. Tá bom, né? Chega, né? Acho que dá pra gente conversar nas próximas horas aqui tranquilamente. Então, família, é o seguinte, ó. Obrigado a todo mundo aí, Théo. Obrigado pelo moral. Obrigado, Théo. Sensacional. Valeu, gente. Parabéns. Parabéns, cara. E vá... Olha, não, vai com Deus, né? Vai com Deus. Com Deus, pra sua casa, curtir junto com... tem um anúncio pra fazer, então. Então amanhã tá confirmado o Várzea, tá? Então tá 100% confirmado o Várzea amanhã. Achei que teríamos gente fugindo do Várzea amanhã. Pô, se o Flamengo tivesse ganhado, aí a gente podia botar o Várzea mais lá pra frente. Mas como foi isso, essa coisa ridícula aí, a gente vai ter que comentar amanhã. A volta do Marcelo, a gente tem que comentar. De repente o novo treinador. De repente o novo treinador. Mas ó, antes do Igor terminar... Teuzão, é brabo, hein, cara? Eu sou fã, gosto muito. Eu falei pros caras, quando ele vir aqui, ele tem que fazer o... Não, eu gosto muito. Foram duas vezes. Bom demais, Felipe. Bom demais. Valeu. Igor, se fudeu. David. Valeu, gente. Valeu, família. Rapaziada, obrigado a todo mundo que ficou aqui na live com a gente até agora e a toda a grande audiência. A gente se vê amanhã, então. Valeu, gente. Vai fazer o L longe daqui. Faça o L imediatamente. Maringá é um município brasileiro no estado do Paraná. Obrigado. Por que o Prime tá falando dela? Porque é lá que os olhos da nação vão estar essa semana. O Flamengo estreia na Copa do Brasil contra o Maringá nesta quinta, às 20h. No Prime Video.